incrível! Pô, alô, você aqui comigo. Alô, Brasil, alô, mundo! Que honra, cara, ter você aqui. Valeu, Clê. Pô, te acompanho há tanto tempo, cara. Pô. Te admiro tanto. Falo muito dessa história de sucesso sua no mundo, levando a música brasileira pra fora. E eu tenho te acompanhado aqui no canal, no Corredor. Pô, que honra ter você aqui, viu? E dando esse alô para os 80 anos da UBC também. Os 80 anos da UBC, isso aí, né? A gente vai falar um pouco sobre... Imagino você rodando o mundo, toda essa história de arrecadação, né? Tá. De como que busca esse dinheiro por aí, que deve ser um grande desafio para vocês, né? Imagino que a função da UBC seja muito importante. Querido, olha só, eu sei pouco de ti no detalhe, porque a gente fica sabendo, quem acompanha muito de perto sabe tudo que tá acontecendo. Eu acho que é um pouco assim com tudo, né? Sim, sim. Eu sempre perguntar o que o Stones está fazendo agora, eu não sei, mas quando ele vem no Brasil eu fico sabendo, né? Então a gente acompanha, porque é muito artista, muita informação, muita notícia, e o que eu sei é o seu sucesso, que me falam muito, e a sua música. Então eu quero saber um pouco como que tudo isso começa lá no início, lá no comecinho mesmo. Primeiro ponto onde você sente que a música chega até ti e muda a tua vida, assim. Então, acho que lá no comecinho, até antes de mim, né? Porque meu avô, ele era trompetista, e tinha uma orquestra lá em Moreno, no interior de Pernambuco, cidade próxima a Recife ali. E ele tinha uma orquestra. Meu pai toca violão, tocava com ele na época também. Meu tio, que faleceu, tocava com ele sax tenor. Então, antes de eu nascer, já tinha essa paixão, esse amor com a música. João Boquinha era o apelido do meu avô. Meu pai, José Américo, e meu tio... Jorge Ayrton, Tonzinho era o apelido dele, Tonzinho. E daí, cara, dentro da minha casa, ou seja, quando eu nasci, meu pai tava sempre com violão ali, sacou? Botando um disco de bossa nova, um disco de choro, né? Um disco de grandes orquestras americanas que ele gosta muito, Frank Sinatra. E eu nasci aqui no Rio de Janeiro, mas com 11 meses eu fui para Brasília, meu pai foi transferido para Brasília. Então, os primeiros amigos que meu pai fez em Brasília foi o pessoal do Clube do Choro. Músicos, o Evandro Barcelos, o Alencar Sete Cordas, o Assis. E essa galera virou família da gente. Então, antes da gente conhecer o pessoal do Clube do Choro, meu pai já dava instrumentos pra gente. Então, eu tinha aquela cornetinha Hering, que tem uma escalinha colorida, né? Eu me lembro que era de sol maior a escala, e aí cada nota era uma cor. E aí a gente tirava umas musiquinhas, eu e meu irmão Fernando César, que é violonista de 7 cordas, a gente tirava umas musiquinhas ali e tal. Aí ele nos deu uma escaleta, que é a melódica, aquele teclado de boca, né? Começamos a tirar umas músicas também, ele já tinha um violão em casa, comprou um cavaquinho pra ele, aí comprou um 7 cordas, meu irmão começou a tocar cavaquinho, aí meu avô no Natal de 81, quando eu tinha 5 anos, me deu um bandolim. Aí definiu minha vida pra sempre. Meu avô, que inclusive meu nome é o nome dele, Hamilton de Holanda Vasconcelos. Então, a partir daí, a música virou momento de graça, de prazer, de alegria em família. A gente ensaiava praticamente todos os dias. Eu me lembro que eu morava no bloco H lá da 103, e a gente descia, brincava ali embaixo, jogava futebol. Quando dava 6h30, 7h, meu pai chamava a gente. Aí a gente ia tocar, ia ensaiar. Comunhão mesmo, na família. Ia aprender alguma música, né? E a gente aprendeu, eu me lembro de aprender inicialmente, ele botava os LPs, aí ia pra lá e pra cá com a agulha, assim. Só que depois ele descobriu que era melhor gravar, ele gravava no cassete, porque era mais fácil de ir e voltar ali no coisa, né? Aí dava um pause, voltava, era muito mais fácil que com a agulha. Então eu comecei a aprender as primeiras músicas assim. Só que meu pai viu que a gente gostava e tinha uma queda assim pra música, tinha uma facilidade. Então ele arrumou um professor particular, em Brasília não tinha professor de bandolim, então era um professor de violão, que dava aula de violão pro meu irmão, e comigo ele era como se fosse um professor de repertório, ele me apresentava umas músicas, eu aprendia no bandolim e ele me acompanhava no violão, era o professor Everaldo Pinheiro. Já entrando em harmonia funcional? Ainda não. A gente vai chegar lá, mas esse foi um momento que mudou minha vida, na verdade, o violão, mas eu já chego lá. E aí, cara, a gente formou um grupo em casa. Lá em Brasília morava o Pernambuco do Pandeiro, que foi uma lenda do choro, e era um cara que, inclusive, o primeiro regional que o Hermeto Pascoal tocou na vida era o regional do Pernambuco do Pandeiro. Tem um disco que chama Batucando no Morro, que tem na capa assim, o Hermeto de acordeon. E o Pernambuco morava em Brasília nessa época, então ele veio tocar com a gente e batizou. Eram 2 meninos, eu 5 anos mais novo que meu irmão, a gente, 2 crianças tocando chorinho, era uma coisa meio diferente, assim, né? E aí ele, são os 2 de ouro, então dali virou o grupo 2 de ouro. É a minha vida até, quer dizer, até hoje a gente faz show junto, né? Final do ano a gente faz um show lá em Brasília. Mas durante esse período todo, aí, pô, começou a pintar interesse de televisão, a gente. Já comecei... profissionalmente, vocês crianças? Já, em 82 eu já fiz meu primeiro show com cachê. Eu me lembro de ir na comercial da quadra, numa lojinha de bijuteria, e comprar um presente pra minha mãe com aquele cachezinho. Aí dei um presente pra ela. 82 isso, eu tinha 6 anos. Aí, 83, meu pai nos colocou na Escola de Música de Brasília. Já foi mais um upgrade, já uma mudança. Não tinha professor de bandolim também. Aí eu fui estudar violino. Aí tinha um método Suzuki, um método japonês. Fui estudar aquele método. Fiquei uns 4, 5 anos. E durante esse período, o que aconteceu? Eu aprendi na escola, né, na academia, na escola de música, mas ao mesmo tempo rolando roda de choro, seresta e, né, jam session brasileira, vamos dizer assim, né? E aquilo foi me alimentando e me fazendo uma pessoa... uma criança conhecida já lá em Brasília. Então, em 82 já começou a sair matéria. Eu me lembro o Irlan Rocha Lima, um jornalista do Correio Brasiliense, fez uma primeira matéria da gente, a gente tem até hoje. Aí, em 83, a gente conheceu a Nilce Carvalho, grande Nilce. O pai dela, eles moravam aqui no Rio. Eles tinham ido fazer um show em Brasília em homenagem ao Valdir Azevedo. E aí tinha um negócio de uns jovens talentos que rolava no Fantástico na época. Isso em 83. Aí a gente veio pro Rio, eu me lembro, a gente ficou no hotel em Copacabana, e aquele areião, né, grande assim de Copacabana, eu fiquei impressionado com aquilo. Você ali. Ficou? Fiquei, né, imagina, eu morava... Eu tinha ido muito à praia, claro, porque meus pais são de Recife, então a gente sempre ia pra lá, mas eu nunca tinha vindo a uma praia aqui no Rio. E eu vi aqueles prédios, eu fiquei impressionado, assim. E gravamos o Fantástico, e aí aquilo já me tornou uma criança conhecida, né? No dia seguinte, na escola, todo mundo me conhecia e tal. E isso foi importante porque, para mim, foi uma motivação saber que o que eu fazia, que aquele esforço de ensaiar, de estudar, gerava coisa positiva para as pessoas, fazia as pessoas sorrirem, fazia as pessoas se sentirem bem. Então, desde pequeno, eu senti que a música tinha esse poder, sabe? E daí fui indo. Então, ou seja, continuei a me dedicar, estudar violino, estudar bandolim. A gente fez shows, aí fizemos algumas pequenas turnês assim, em Minas, no Nordeste também. Mas seu pai com um orgulho absurdo. É, né? Meu pai é... Eu até fico emocionado de pensar nele, porque é uma figura que eu tenho... Meu pai e minha mãe também, eu colo ela junto com ele, porque ela também é fantástica. Porque eles realmente fizeram de tudo pra gente se tornar gente boa. Além de músico, sacou? Gente boa que acho que é uma das grandes motivações assim, do ser humano, é você se tornar querido, você tá pelo menos no seu meio, né? Você gostar das pessoas e também se sentir querido, né? E meus pais me ensinaram isso desde muito novo, então a música foi esse meio, né? Então eu aprendi música, não foi para trabalhar com música. Depois, quando a gente já chega lá, depois que, né, sobreviver e ganhar dinheiro e tudo isso. Mas no primeiro momento, cara, eu me lembro que meu pai falava assim pra mim: filho, aprende a tocar o seu instrumento, que você vai fazer muitos amigos na sua vida. Então eu aprendi música por esse caminho. Aí foi indo, shows e tal... Programa, tinha um programa de TV lá em Brasília que era o Carrossel, que era um programa de criança, com os palhaços, a gente ia direto tocar lá. Rolava uma apresentação na torre de TV, assim, final de ano, Natal, chegada de Papai Noel, a gente ia lá tocar com as crianças. Então eu estava sempre envolvido com isso, né? E com o Clube do Choro. Então tinha o Clube do Choro, que era sexta, sábado, domingo, rolava... O clube ali perto da antena mesmo, né? É, exatamente. É, porque eu fui lá no Coma e aí... Exatamente. É do lá, onde é o Coma normalmente ali. O Coma normalmente ali. Exatamente. E aí meu pai, cara, sempre incentivando. Um belo dia eu me dei um estalo, falei, não quero mais o violino porque eu quero aprender violão. Eu quero aprender harmonia. Eu devia ter uns 13, 14 anos. Aí, Clemente... Aí, que até ali você era no bandolim, ouvido. Não, no ouvido não, já sabia ler, já escrevia. Você já sabia ler, porque eu estava na escola de música, como eu te falei, estudando a parte acadêmica, né? Então tinha ditado ritmo, ditado melódica, coral, contraponto, harmonia, não sei o quê. Ou seja, você já era criança... já sinistra. Já aprendendo, né? E tendo esse outro lado do Clube do Choro, de encontrar com os velhos, acompanhar bêbado, sabe? Essas coisas de pô, que hoje em dia, pô, pra mim eu olho pra trás e agradeço, na verdade, ter convivido com vários músicos, assim, de Brasília, do Clube do Choro. A coisa boêmia da época. Isso, né? Isso. E que era uma coisa... Na época, era uma coisa saudável pra mim, porque a gente tava sempre com minha mãe ali cuidando da gente, não era uma coisa esborne, essa coisa, era mais em função dos encontros e da música em si. A gente conseguiu, meus pais conseguiram filtrar isso positivamente pra mim e pro meu irmão. E aí, como eu tava te dizendo, um dia eu quis aprender a tocar violão mesmo, que eu já tinha. Em casa tinha, assim, cavaquinho, violão de 6, violão de 7, bandolim, tinha um órgão daquele com baixo no pedal, pandeiro, então a gente tava sempre pegando um ou outro, né? Mas aí um dia eu quis aprender violão, então eu entrei na aula de violão, na escola de música, passei do violino pro violão, aí minha vida mudou, assim, minha percepção musical mudou completamente. Porque até então, como bandolinista, como solista, eu me preocupava mais em fazer os solos, as melodias, né? E até sabia um pouquinho de cavaquinho, umas harmonias ali. Mas quando eu peguei o violão, comecei a ver aquela coisa de contraponto, de polifonia, de acorde. Um determinado momento me apaixonei pelo João Gilberto, aí eu ficava ouvindo o João Gilberto sem parar, tirava os acordes igualzinho do João Gilberto. Aí mudou minha vida, aprender violão. Eu sinto que eu tive um upgrade, assim, não só na parte harmônica, mas na parte de improvisação também, de criatividade. Minha criatividade foi borbulhando, foi crescendo, comecei a compor, comecei a me arriscar mais na improvisação, e eu diria que esse foi a primeira quebra de cabeça, assim, da minha vida, positiva. Você tem um grande mestre, assim, de harmonia? Então, aí, boa você falar que, inclusive, eu encontrei com ele há 2 semanas atrás, lá em Brasília, que é o Paulo André Tavares, um cara fantástico, meu amigo até hoje, um cara que eu tenho uma admiração enorme, foi quem, além da minha família, assim, foi o cara que, um dos que mais me incentivaram a ser músico mesmo, a gostar da profissão de músico, saber das dificuldades, saber da parte positiva, né? O Paulo André Tavares realmente foi o cara que entrou na minha vida. Eu me lembro que na época eu tinha um interesse, queria ser dentista, sei lá, não lembro nem porquê. Eu falei, não, eu quero ser dentista. Aí ele falou com meu pai, ô Américo, pô, conversa com a Milton, cara, ele é músico, pô. Vai ser dentista. O teu pai trabalhava com o quê? Meu pai, ele é militar reformado, né? Mas ele sempre foi violonista, não profissional, mas tocando como profissional. Não profissional da sobrevivência, mas tocando como músico. E foi nosso primeiro empresário, assim, né? Que era quem negociava, quem ajudava, quem falava com TV, falava com os teatros que a gente tocava, com os produtores. Então, meu pai realmente... foi o cara desse início que fez a coisa acontecer. Sabe? E aí, o momento do violão, a harmonia funcional, tem uma mudança, né? Tem uma mudança, porque além disso, eu comecei também a gostar de várias outras músicas, vários outros estilos musicais, porque até então eu tocava só choro. Quer dizer, tocava outras músicas brasileiras também, assim, sei lá, tipo Baden, uma coisinha ou outra do Hermeto, assim, ainda conheci pouco do Hermeto na época, Bossa Nova, né? Ainda não conhecia muito bem a MPB, por exemplo. A partir do violão eu comecei a entrar mais, né? Sei lá, Milton, Djavan, saca? Caetano Gil, Chico, sacou? Esse quintetinho. Você assim, lembra aí desses... Depois João Bosco, Ivan, enfim... E aí eu me lembro já na época da escola, eu tinha primeiro ano, né, 15, 16, 17 anos, eu montei uma banda lá com meus brothers, o Alex, o Jorjão e o Osvaldo, depois entrou o Jomba e o Patinho, que chamava Bola Esquerda, o nome da banda. E aí era basicamente MPB. Eu me lembro de aprender sina, a tocar sina nessa época, a tocar umas músicas Açaí, do Djavan também. Que mais que a gente tocava? Sina, Açaí, aquela outra Luz das Estrelas, Linha do Equador. Essa linha demais, né? Basicamente mais coisas do Djavan, esse grupo a gente tocava, né, o Bola Esquerda. E aí isso foi meio que acontecendo ao mesmo tempo, porque eu também desenvolvi um lance de composição no choro, aí desembocou no meu primeiro disco. Antes do primeiro disco, desembocou num festival do choro aqui no Rio de Janeiro, em 95. Eu tinha 19 anos. E que eu trouxe 5 músicas, consegui botar 5 músicas na final. E fiquei com... Uma das minhas músicas ficou em segundo lugar. E eu ganhei o prêmio de melhor intérprete no festival. Ainda coloquei 2 músicas de 2 amigos e uma música do meu irmão e do meu pai também. E aquilo foi bem marcante pra mim. Então eu tinha essa coisa. E Brasília, cara, Brasília, eu amo, adoro Brasília, bicho, eu amo Brasília. Porque tem uma parada assim que, por ser uma cidade jovem e não ter ainda uma tradição como tem o Rio, como tem São Paulo, como tem Belo Horizonte, Recife, tem todas essas outras cidades dentro dela. E todo mundo, porque tem as embaixadas. Então eu me lembro que tinha... Num prédio vizinho meu lá tinha o cara que era da Embaixada de Bangladesh, aí tinha vizinho meu que era do Mato Grosso, outro que era de Manaus, galera, muita gente de Minas. Então isso, o que eu quero dizer com isso? Que a minha mente musical também foi para esse lado. Eu comecei a ouvir, gostar de quebrar a barreira da possibilidade de ter preconceito musical. Eu tenho conceito, eu sei o que eu gosto e o que eu não gosto, mas eu antes de ouvir e ter uma opinião, eu não vou dizer se é ruim ou se é bom. Eu vou dizer, porque além disso, eu acho que em todos os gêneros tem música que me emociona e que pode emocionar qualquer pessoa. E aí dentro disso, cara, eu fui desenvolvendo. Então rolou esse primeiro festival de choro, que foi em 95, e daí a gente desembocou na gravação do primeiro disco, que foi a música que ganhou o segundo lugar, acho que acabou dando o nome ao disco, chama Destroçando a Macaxeira. E você não tinha, por exemplo, trabalhado como músico de estúdio, por exemplo, até aí? Não, primeira gravação. Você saiu direto pra gravar o seu trabalho solo. Sim. Que legal, cara. É raro isso, né? Foi a primeira vez que eu já entrei no estúdio, já gravei meu trabalho. Só que eu tinha uma experiência, não era dentro de estúdio, mas o meu pai, ele tinha uma parada que ele gostava de todo final de ano juntar a gente... Botava o Polivox dele na frente da gente. Não sei se você lembra, um Polivox, sim, que é um 3 e 1, sim, assim, com aquelas caixinhas. Sim. E gravava a gente tocando. Pô, o som ficava ótimo. E a gente dava... Eu me lembro que o pandeirista ficava lá no cantinho da sala pra pratinela não entrar demais no microfone. Como eram as gravações antigas, eram assim, era só um microfone, ali, né? E era aquilo ficava, mesmo. Né? E você se distribuía na sala. E a gente fazia isso intuitivamente, porque a gente transformava aquilo numa fita cassete, fazia várias cópias e dava de presente de Natal pros amigos, pra família. Então, essa experiência de gravação eu tive desde criança. Apesar de não ter sido sempre num estúdio, como um estúdio profissional. Mas tinha o gravando, né? Que é o gostoso, é o lance, né? Porra, soltou gravando. Pô, é muito gostoso. Essa sensação é muito boa. E aí, quando eu entrei pra gravar o Destruição da Macaxeira, foi muito bom. Foi um disco que... Eu me lembro que na época tinha uma rede de discos, e hoje não tem mais, acabou, chamada Gabriela Disco e 2001, Discoteca 2001. Que na época os discos... Tinha Brasília, Gabriela? Tinha. Gabriela na verdade, no Rio na verdade também. Era de lá, como se diz, a base deles era lá. E eu me lembro que um dos discos da gente, que foi depois, que foi a nova cara do Velho Choro, foi o seguinte do Macaxeira. Saiu matéria no Valor Econômico, que estava vendendo mais do que o Rolling Stones. Porque na época em Brasília... Pô, Brasília, bicho, a gente fazia assim, enchia teatro, né? Então a gente conseguiu desenvolver uma parada de carreira com o 2 de Ouro em Brasília, que foi importante para o que eu sou hoje. Por exemplo, a gente alugava o teatros bancários e a gente mesmo produzia o show, vendia. Aí tinha um talãozinho de ingresso, eu dava aula, tinha aluno de cavaquinho, de bandolim, aí deixava os talõezinhos com os alunos me ajudavam a vender, a gente sempre enchia os teatros, então... A coisa do empreendedorismo desde novo, né? Já comecei aí desde pequeno. Antes até disso, a gente começou a dar aula, porque a gente já tinha experiência de tocar, eu tinha 16 para 17 anos, então a gente recebia os alunos em casa, eu dava aula de bandolim, um pouco de cavaquinho também, meu irmão também dava aula de cavaquinho, de 7 cordas, meu pai dava aula de violão, de cavaquinho também, e aquilo ali foi dando uma noção do trabalho com a música. Esse primeiro disco é independente? Independente. Vocês conseguiram algum edital? A gente conseguiu um edital lá em Brasília que na época se chamava FAC, hoje se chama FAAC. Não, antigamente chamava FAAC, hoje chama FAC. Tem muito incentivo local, né? Tem. Mas quando eu gravei, Clemente, eu gravei produzido por um estúdio que tinha na época, que era uma produtora que fazia não só disso, mas era uma produtora de comerciais, também de tudo, chamada Planeta Comunicação, do Pauli. Quem convidou a gente foi o Evandro Barcelos, que foi aquele cara, um dos primeiros amigos lá do meu pai, lá do começo, que foi o cara que, quando eu era criança, ele chegou pra mim: Hamilton, a palheta, ó, tá vendo assim? Eu tô vendo que você quer tocar e você quer tocar mais rápido. Não toca só pra baixo, não. Toca pra baixo pra cima, assim, ó. Começa a treinar pra baixo pra cima. Então esse cara foi importante também, Evandro Barcelos, já falecido. E aí essa coisa foi andando, né, cara? De tocar, de fazer disco, de produzir... Deixa eu te fazer uma pergunta. Enfim, é tanta coisa. Eu vou falar não, mas é porque aí eu tô curioso mesmo. Quando entram os grandes artistas da MPB, né? Que são cantautores, na grande maioria deles. Como que cada um desses aí te influencia um pouco na construção de quem você é como músico, assim? Então, você, cara... Você foi o da Bossa Nova, né? Tem o João, o Gilberto e todo aquele movimento. Quando entra Caetano, Gil, Djavan... Então, primeiro foi o João, né? Eu destacaria, assim, que os dos que eu mais ouvi foi João e foi Djavan, né? Ouvi, claro que eu ouvi Caetano e Gil também. E talvez o Gil Caetano um pouco mais pra frente, mas nessa época, assim, adolescente, virando gente, eu ouvi, era Djavan e assim, e o João era coisa harmônica do violão, um negócio de levada de violão, de groove. A vira foi nisso. Tanto que naquela época... Eu nem prestava atenção em letra nenhuma, eu prestava atenção na melodia. É isso que eu ia te perguntar. Você acha que o Djavan também foi por essa coisa da musicalidade? Total, essa coisa rítmica que ele tem, que é única, né? E que vem do João, né? Que essa coisa de você... Às vezes o violão tá aqui segurando, mas a letra, a melodia já tá lá na frente, ou tá um pouquinho para trás. Né? Uma coisa que o João Gilberto começou. Eu acho que isso foi uma parada que o Zeca tem muito. Você ouve o Zeca cantar, é um mestre dessa parada da divisão cantando, né? Mas eu nunca tive interesse, assim, de ser cantor. Talvez porque tem um episódio marcante, assim, curioso, que uma dessas fitas que a gente gravava no final do ano, o meu pai... meu pai não. A gente gostava de uma música chamada... O Mundo é um Moinho, de Cartola. Ainda é cedo, amor, mal começaste. E aí eu devia ter meus 13 anos, sei lá, ou talvez até um pouco menos. E gravei essa música cantando, né? Meu irmão, depois que eu ouvi a gravação, eu falei, nossa, que horrível, eu não gostava de ouvir minha voz. Não é que tava desafinado, tava até afinadinho, mas eu não gostava. E aí dali eu nunca mais tive interesse de cantar, assim. Mas só você não gostou ou foi um feedback geral, assim? Não, só eu mesmo. A galera gostava, que lindo, que lindinho, sei que. Mas eu não gostava, porque se eu não gostar, não adianta todo mundo gostar se você não gostar, né? O ideal é eu gostar e todo mundo gostar. Às vezes eu gosto e a galera não gosta. Né? Também é ruim. Porque é ruim também. Acho que esse é o pior cenário. Mas a busca é essa, a gente gostar e as pessoas também. E aí, acho que esse episódio, de alguma maneira, me afastou do canto como objetivo, assim. Não como prazer, porque eu sempre gostei de cantar, eu gosto de cantar. E hoje em dia eu tenho até cantado mais, porque eu acho que cantar é a primeira coisa que qualquer músico tem que saber fazer, é cantar. Cantar e batucar, a parte rítmica, essas duas coisas. As letras nesse primeiro momento não eram o que te pegavam, né? Nada. Sempre foi melodia bonita, me emocionar sem nem saber o que o cara tava pensando, só ouvir aquele som. Nossa, o que o cara pensou pra fazer essa melodia? Como é que ele conseguiu chegar nessa melodia? Isso era sempre uma questão na minha cabeça, né? Como é que o cara pensou? Melodia. Cara, que louco isso. Pra mim, a melodia cantada, sem a letra, eu não consigo processar direito. Uhum. E você tava ligado na frase melódica. Sempre. A palavra tava ali musicalmente, mas não era que você tava prestando mais atenção. Porque, como eu te falei, desde o começo, cara, tocando choro, eu era o cantor do choro. Eu sempre fui o cantor, mas tocando. Entendeu? Então, pra mim, aquilo já era o meu canto, já era a minha expressão. Eu já conseguia expressar o sentimento, já conseguia... tocar o meu coração e ver que as pessoas também se emocionavam. Então, a letra pra mim nunca, quer dizer, nunca, até, sei lá, meus 17 anos, assim, não era a atenção. Até um dia que um amigo meu, Fabrício, me mostrou, cara, uma música do João Nogueira e Paulo César Pinheiro chamada Espelho. que ele fala do pai dele. É uma letra bem emotiva, assim, que depois de anos eu toquei junto com o Diogo Nogueira, com o filho do João. E quando eu ouvi aquela letra, eu falei, pô, não é que as letras são foda também? E aí depois, aí a partir daí eu, né, desse momento eu tenho essa, tento ter essa observação de arranjo, de mixagem, de o que cada instrumento tá fazendo, de harmonia, do que tá sendo dito em relação a tudo isso. E o que tá sendo dito dentro de um contexto, às vezes contexto histórico, ou às vezes música só de festa, de alegria, que só quer levantar o sal, que só quer levantar o sal da gente, que é legal também. Eu te perguntei isso porque o virtuosismo, ele pode não ter sentimento algum, né? E você conseguiu ser um músico virtuoso que emociona. Porque uma coisa pode se relacionar com a outra ou não, né? E eu sempre fico curioso o que, que você tá pensando quando tá solando. Se o pensamento ele é harmônico, melódico, se aquilo te conta alguma história que não seja musical, sabe? Conta a história. Você entendi o que eu tô... Entendi, e o que você está falando, eu já pensei sobre isso e penso sobre isso, já falei sobre isso para alunos meus também, porque às vezes o cara tem dúvida, que eu, no curso online, por exemplo, que eu dou de improvisação, pô, mas o que você pensa na hora que você está improvisando? Na verdade, a gente pensa mais antes do que na hora do show, né? Na hora do show é meio que a gente fica mais emoção do que razão, mas é uma coisa que eu acho que cada pessoa tem esse equilíbrio. Não existe uma pessoa que seja só emoção e não existe uma pessoa que seja só razão, porque a gente é inteligente. Então, se a gente é inteligente, a gente pensa, né? E, ao mesmo tempo, a gente tem coração, a gente tem emoções. E o grande barato que eu acho é cada um encontrar esse equilíbrio do que você consegue intelectualmente e do que você consegue emocionalmente sem errar. Porque, às vezes, também a gente chora, a gente se emociona que... O cara pode até errar, né? E pode até errar a letra, pode ficar entupido, com o nariz entupido na hora de cantar, a garganta travar. Então, esse barato que desde muito novo eu também saquei, que é encontrar esse balanço. E como é que eu consigo encontrar esse balanço? É estudando, cara. Senta a bunda, estuda, ouve, aprende, ouve outras pessoas, ouve músicas de outras épocas, músicas de outros países. Aí você vai aprendendo, você vai criando um vocabulário emocional dentro de você, que cada situação da vida você consegue. Por exemplo, toquei aqui para você agora uma música que é um capricho que eu fiz. Eu fiz 24 caprichos, são músicas que eu pensei em músicas desafiadoras, mas ao mesmo tempo que tivesse alguma beleza, alguma coisa que chamasse atenção, não só pelo toque. Ou seja, para os músicos seria instigante e para quem não é músico seria alguma coisa agradável de se ouvir. Então essa é a minha eterna busca. Você fala que o lance do virtuosismo, você falou, né, de não ter sentimento. Eu acho que ele não tem sentimento quando se busca só a técnica e a técnica ultrapassa a música. Na verdade, a técnica vem em função da música, não o contrário. E aí, quanto mais técnica eu conseguir desenvolver, mais capacidade fina eu vou ter de mostrar o que eu tô sentindo e de tocar as pessoas, sacou? Tem alguma primeira música que você tenha feito que tenha partido de um fato pessoal, emocional, de uma história? Ou não? Tem, a minha primeira música, que é um choro bem simplesinho, gostosinho, que eu fiz pro Pernambuco do Pandeiro, que é o cara que eu falei que batizou o 2 de Ouro, que é mais ou menos assim. A segunda maior, né? Aí vai voltar maior. Então essa foi a primeira composição e foi pensando no Pernambuco do Pandeiro. Se fosse definir ela com um adjetivo, assim, a inocência, ingenuidade, e tem um pura, muito obrigado também, e tem uma gratidão, com certeza tem uma gratidão. Esse cara foi importante pra você, né? Foi demais, já morreu também. E foi um cara muito... abriu muitas portas pra gente. Ele foi parceiro do Valdir Azevedo, então é um cara que conhecia muita gente, enfim. E aí esse chorinho foi o chorinho pra Pernambuco. Coisa linda. Dessa turma ali do clube, quem eram os grandes personagens ali? Você criança, que você ficava atento, olhando? Tinha alguns, cara, assim... O Reco do Bandolim, que é hoje o presidente do Clube do Choro, que era o bandolinista principal de Brasília. Era um cara que a gente, inclusive, gravou 2 discos com meu pai e com meu irmão. O Assis, que era o Six, uma figura lendária lá de Brasília, que foi um dos presidentes também. Poxa, convivi muito com o Assis. Ele tinha uma questão genética. Ele tinha polidactilia, 6 dedos em cada mão e cada pé. E aí o apelido dele era Six. Então era uma figura, sempre trazia os músicos do Rio. Os músicos do Rio adoravam ele na época, porque ele levava a galera para Brasília, fazia muitos encontros. Então o Six é um personagem também. Me lembro do tio João, que era um trombonista. Me lembro do Bid, que é primo de Pixinguinha, que também lá de Brasília. E você criança assistindo tudo isso, né? Tudo isso, é. Como que era você criança enxergando aquilo acontecendo? Você consegue lembrar, falar assim... O que você pensava olhando tudo aquilo? Então, Clemente... Porque era um privilégio, né? Muito, de uma criança estar inserida num lugar tão rico de informação. Muito, né? Muito privilégio. Mas, ao mesmo tempo, quando a gente é criança, a gente acha que é aqui, é o mundo, né? Tipo assim, esse é o meu mundo eu gostava. Eu não me lembro nenhuma vez, cara, assim, do fundo do meu coração, de ir para essas coisas, de ensaiar, de ir para esses encontros... E tá contra a minha vontade, só porque meu pai queria que eu fosse. Era tua brincadeira, né? Era uma coisa que era agradável. Ainda rolou o futebol, continuou rolando? Ainda rolava o futebol. Agora eu parei porque, pô, arrebentei meu joelho, cara. É que é perigoso, futebol é perigoso, né? Pô, arrebentei meu joelho lá, jogando lá no Chico, lá no Politeama, um dia, sozinho. Ninguém pegou em mim, não. Aí meu, como se diz, o tendão aqui de trás rompeu, aí eu tive que parar de jogar bola. Vem cá, eu achei curiosa a história de... Porque o Pretinho da Serrinha tem uma história parecida, né? De começar muito jovem, né? E como que ser um garoto prodígio não o atrapalhou, nem te atrapalhou. Porque às vezes mexe com muita gente, né? Sim. Porque às vezes você é um músico prodígio novo, mas não vai se tornar um bom músico no amadurecimento, né? Sim. Como que foi pra te lidar com essa sensação de que claramente você tinha uma facilidade acima da média, né? E de descobrir uma paixão tão cedo ao mesmo tempo. Sabe, né? o que me segurou? 2 coisas. Família e amigos, cara. Porque minha família sempre foi uma base. Pé no chão. Pé no chão. E meus amigos que também gostavam de música, gostavam de estar perto. Amigos que eu montei banda na escola, como eu te falei, né? Então, isso realmente me aproximava. E quando eu me lembro lá que eu estudava lá no Sigma, lá em Brasília, tinha uma parada que chamava Semana Cultural. Então a galera, tinha uma apresentação, chama o Milton, não sei o que lá, porque a gente já montava um negócio e aí tinha prova de matemática, tinha prova de ciências e tal, e essa prova de artes, aí eu tocava e a gente sempre ganhava, ponto, legal, não sei o que, era um lance que era maneiro e as outras turmas gostavam, então a música é foda, né, cara, porque a música aproxima. Ela era essa ponte que ela agrega, lá atrás. Ela agrega, então, e isso... me fez me colocar no pé no chão, sacou? Uma outra coisa, que você falou um negócio interessante que me fez lembrar uma parada aqui, cara. Quando eu entrei na Escola de Música de Brasília, nas primeiras aulas a gente tinha ditado rítmico e ditado melódico. Ou seja, a professora ficava no piano, tocava uma melodia e a gente tinha que tirar, só ouvindo. Eu me lembro que de primeiro eu terminava assim, rapidinho, né? E aí eu via que eu já tinha tirado, tava todo mundo tirando ainda. Eu ficava meio assim, mas era criança, né? Aí um dia a professora falou, Milton, vem aqui, deixa eu ver um negócio com você aqui, senta aqui do meu lado aqui, senta virado pra lá, eu vou ficar virado no piano, você vira pro outro lado, eu vou tocar uma nota aqui, quero saber se você sabe que nota é essa aqui. Aí ela tocava, pum, dó, pum, eu falava imediatamente, mi bemol. Ela falava, você tem ouvido absoluto. Aí eu falei, caramba, que legal, né? Aí fiquei assim feliz e tudo. Só que aí na semana seguinte, tinha uma menina que era de uma outra disciplina, que também era jovem, assim, pequena que nem eu. E aí a professora tocava mesmo, mão cheia, o piano, ela sabia todas as notas. Ah, olha só, ela foi esperta, né? Não, pra te colocar num lugar de exatamente. Aí o que eu percebi? Eu falei assim, sempre vai ter alguém que vai saber mais do que eu e alguém que eu vou poder ensinar também. Então isso foi uma coisa que me colocou o pé no chão, sacou? Que cada um tem a sua habilidade, cada um pode ter sua habilidade. Eu consegui desenvolver mais ainda porque eu me dediquei e, bicho, até hoje estudo muito, sou um cara muito dedicado. Mas sempre vai ter alguém que vai saber mais do que eu E vai ter alguém que eu vou poder ensinar. Isso. E aí quando você viu a menina acertando tudo... Bicho, ali... eu fiquei... Ah! Eu falei, bicho. E foi atrás também, né? É, não, eu fui atrás, mas não porque eu queria ser igual a ela. É porque eu queria tocar e ser feliz tocando. É, mas essa sensação de saber que tinha aquela garota que sabia muito mais do que eu, foi muito bom. De alguma maneira me assentou a poeira, que nem tinha subido na verdade, mas me manteve ali onde eu tava, de boa. O teu trampo solo acontece antes de qualquer gravação, né? Então na tua cabeça você já de cara falou, quero ser o artista solista, né? Sim. Não necessariamente trabalhar para outros artistas como profissão, né? Sim. Você acha que quem te influenciou a tomar essa decisão? O choro, cara. Já ali de sempre. É, porque eu era, como eu te falei, eu, no grupo do choro, ou nas outras coisas que eu tocava, eu que fazia a melodia principal, eu que era o cantor da parada, né? Então, não é nem que eu escolhi, eu fui escolhido, eu nem pensei em algum dia não fazer isso. Quando eu fui gravar meu disco, eu vou gravar minhas músicas, vou gravar as coisas que eu já fazia trabalhos, que eu já fazia shows. Então, essa coisa de tocar com cantor, pra mim surgiu bem depois. Quando eu tava vindo pro Rio, eu toquei, fiz alguns shows com a Leila Pinheiro, por exemplo. Foi uma experiência ótima. Fiz um disco maravilhoso com a Zélia Duncan. Teu primeiro trampo no Rio foi a Leila? Não, foram trampos. Meu primeiro trampo no Rio foi com o Marco Pereira, na verdade. Instrumental também. É, era... Na verdade, o Marco foi o cara que inclusive eu sou padrinho do filho dele, que me proporcionou a primeira viagem internacional. Então foi um dos caras que também primeiro me proporcionou trabalho aqui no Rio. Mas eu queria tocar, eu queria sacar. Aí entrou eu e Rogério Caetano, meu parceiro, tocamos um pouco com a Leila. Depois eu fiz um disco maravilhoso. Era eu, Márcio Bahia, Gabriel Grossi e o Marco. A gente fez um disco com a Zélia Duncan, chamado Eu Me Transformo em Outras, que é muito legal. Maravilhoso também. Esse álbum. Né? São esses dois trabalhos assim que... Aí depois disso eu passei a fazer parcerias assim. Então primeiro fiz um projeto em Brasília, que arquitetado pelo Marcos Portinari, que é meu empresário hoje, até hoje meu parceiro, meu sócio, já há 15 anos, onde eu recebia um ator que fazia poesias e um cantor, ator, atriz, né? E um cantor, uma cantora que fazia a parte de música cantada. Então era poesia, música cantada e música instrumental. Então eu sempre fui assim, porque eu acho, cara, assim como o flamenco, o baile, o violão e o canto têm um valor muito parecido, eu acho que o instrumental e o canto, para mim, estão muito parecidos também. Eu sei que pro geral não é assim, mas para mim é. Então, agora mesmo voltei de uma turnê com a Roberta Sá. Então a gente faz um repertório de Tom Jobim, eu faço uma parte instrumental. Ela faz, aí depois ela entra, canta com a gente, aí tem uns solos e ela canta, aí eu canto com ela, faço a música só eu e ela, a gente faz com um trio. Nessa ocasião foi com o Big Rabelo e o Salomão Soares. Então eu faço parcerias assim com os cantores, que eu acho que eu não, se eu fizer assim, eu vou estar mais feliz e eu não vou ser subutilizado. Que é um ponto importante de falar mesmo, né? É, ué. Eu te perguntei da Leila Pinheiro, que se eu não me engano... É como chamar um cantor pra ele ser um back vocal, sabe? É, você hoje é um feat, né? É. Com a palavra nova feat, você faz feat com um artista, né? E projetos. Que o grande boom desse feat foi o baile do Almeidinha, no Circo Voador, que durou 8 anos. É, isso aí foi um acontecimento, né? Que aqui no Rio de Janeiro, quer dizer, estourou pro Brasil inteiro, até pra fora a gente fez show na Itália, na Escócia, um monte de lugar. É engraçado que esse movimento de Brasília é muito rico, né, Milton? Porque os Vasconcelos eu também, vi o Marquinho aqui com você, inclusive. Ele fala que eu acho que a Leila foi a primeira turnê que ele fez, né? Foi, né? E que ele falou que ele entrou, que era uma galera cascuda e que ali ele meio se fudeu pra... Que é aquilo, pô, lá eu era bom, mas aqui eu vou ter que dar uma ralada. Exatamente. Porque a turma tá à frente. Exatamente. Você sentiu isso um pouco quando chegou aqui ou não? Eu não senti porque eu já tava vindo aqui e eu já viajava. O meu caso, como eu te falei, eu já fazia alguns shows, já viajava, já tinha viajado pra... Antes de vir morar no Rio, eu já tinha viajado pra fora já, pra Paris, pra um monte de lugar. Então quando eu cheguei no Rio, eu já tinha um background de trabalho. Já entendia que tinha um valor no que você estava fazendo. Exatamente, autoral, né? Exatamente. E aí isso me deu tranquilidade para chegar aqui. Eu, minha mulher, meu enteado, ainda não tinha nada marcado. Cheguei direto de Paris para cá. Fui pro Recreio, que eu tinha uns amigos que moravam lá. Então, queria ficar perto desses amigos. E eu não tinha tantos trabalhos na época. Eu me lembro que os primeiros trabalhos que eu fiz, na verdade, era um baile que a gente fazia lá no Rio Cenário. O cenário estava no começo ainda, né? Nem era o que é hoje. E aí eu fiz esses bailes instrumentais, né? Foi a primeira coisa que eu fiz no Rio. Quando eu vim morar no Rio, foi a primeira coisa que eu fiz, foi isso. Era o início da Lapa, aquele reinício da Lapa. Exatamente. Né? Que eu nem frequentei, curiosamente, eu nem frequentei tanto, porque logo no ano seguinte, minha filha nasceu, cara. Aí, pô, eu já viajava pra caramba. Eu falei, pô, não posso ficar minha filha pequenininha, ficar na madrugada enchendo latão e tocando, e minha filha pequenininha em casa. Então, eu não frequentei tanto a Lapa como gostaria. Foi mais pra trabalhar mesmo. É, mas quando tinha shows e coisas assim, ou alguma participação, um pulo ou outro lá no Semente, né? Mas quando o pessoal fala, Milton, da Lapa, eu fico até meio com vergonha, porque eu não pude frequentar tanto, mas eu vivi essa parte no Rio Cenário, esse período inicial mesmo, que foi em 2003, e depois, a partir de 2012, no Circo Voador, Baile do Almeidinha, até o começo da pandemia. Vem cá, você me faz, no início aqui a gente bateu uma bola sobre datas importantes, né? Em 97 tem essa tua primeira tour pra fora. Isso. Como que foi? Me conta. Foi revelador, porque os shows foram em Caracas e em Mérida, uma cidade linda na montanha, assim, lá na Venezuela. E aí eu vi e falei, pô, eu posso viver disso também, cara. Tocar nos outros lugares, as pessoas também gostam. Também gostam da música brasileira, também gostam do bandolim. Isso aqui é meu... Porque eu morava em Brasília, eu estava na UNB estudando música, que eu me formei depois em composição, né? Entrei na universidade. E aí foi isso, foi tipo revelador. Ah, bicho, porque primeiro quando você pensa, viajar pra fora, né? Eu pensava que era um bicho de 7 cabeças, assim. Mas quando eu cheguei lá, toquei, vi as pessoas, conheci músicos, conheci uma música que inclusive quebrou minha cabeça, que foi o merengue venezuelano. Mas eu vi aquilo, pô, bicho, é isso? Eu sei que não é fácil, mas é isso? Então é isso que eu quero, vou investir mais, o mundo é a minha casa. Aí eu declarei isso definitivamente. Essa percepção de que o mundo poderia ser tua casa surge nessa primeira turnê. Nessa primeira turnê, na Venezuela, com o Marco Pereira. E como que são esses shows? Como que eles chegam até ti? Através do Marco, através do Marco. O Marco o Marco eu conheci, cara... Aliás, com essa água aqui, ó, garrafinha da UBC. Da UBC, viva a UBC, viva a UBC. Tem aguinha aqui pra gente tomar, porque senão a gente fica só falando. Vamos tomar água da UBC, que essa água é boa. O Marco é o seguinte, o Marco era professor da Universidade de Brasília quando eu era criança. Então eu conheci ele da época de criança, porque ele também era amigo do pessoal do Clube do Choro, do Alencar Sete Cordas. E aí depois eu reencontrei o Marco em 96, que ele foi dar um curso de verão na Escola de Música que eu estudei. E dali o pessoal incentivou, até o Carlos Malta estava lá na época. O pessoal incentivou, pô, vocês têm que tocar, vocês têm que tocar. Aí a gente fez um show lá, deu super certo, aí virou uma parceria. Então ele me convidou, ele já tinha ido à Venezuela já no ano anterior, e aí pintou um convite pra ele de novo, aí ele me... Milton, quer ir comigo? Pô, lógico, bicho. Aí fomos pra lá, então foi o que abriu. Aí na sequência, no ano seguinte, fui com ele pra França, então fizemos alguns shows lá na França, e isso 98 pra 99. Aí 2000, aí eu fui pra Turquia, fui pra Istambul, né, fui pra Áustria, Viena, fui pra Paris. Então começou a abrir, e aí eu comecei a ver outra parada também, que a gente tava falando em off aqui, que o lance da música instrumental tem uma abertura muito grande pra fora, porque a pessoa não precisa entender o que eu tô falando. Se ela ouvir o meu som, ela já pode se emocionar ou não, mas a possibilidade de emocionar já tá ali de cara, sempre sem ter a barreira linguística, né? Tanto que hoje em dia, quer dizer, desde sempre, 90% da minha plateia é de gringo. Um show ou outro, assim, que tem mais brasileiro. Quando você olha o digital também, nas plataformas de streaming, não, YouTube, digital, você consegue olhar para saber se o Brasil é... O Brasil é bom para mim. O Brasil é bom. Muitas vezes me perguntam, é melhor lá fora do que aqui. Eu acho que cada qual em seu lugar. Eu tenho sorte, cara, e a custo de muito trabalho, de muitas parcerias, de ter uma carreira legal no Brasil. Então, eu não tenho do que reclamar. Você consegue fazer fora e fazer aqui, exatamente, né? Vem cá, essa turnê para a Europa, ela acontece de que maneira? Essa turnê para a Europa eram festivais de jazz. E você entra no radar dos curadores, foi isso? Eu entrei no radar. Eu acho que foi alguma coisa ligado à embaixada da Turquia, inicialmente. E daí... foram marcados esses outros dois shows. Você fez alguma coisa pra aparecer no radar dessas pessoas? Tipo, de mandar material? Teve algum esforço nesse tipo? Não. Ou você entrou no radar pelo que você já tava fazendo? Eu acho que foi aquela velha história de fazer um show, chega no final do show, pinta um produtor, pô, vamos fazer aquele negócio. Às vezes é só aquele calor do final do show, mas eu me lembro que nessa vez... Rolou. Rolou, é. Foi em qual show? Foi algum show do 2 de Ouro, talvez, no banco. Eu não me lembro exatamente qual foi o show, mas foi algum show do 2 de Ouro no Teatro dos Bancários, aqueles que eu te falei aqui inicialmente, que a gente mesmo produzia, vendia os ingressos. E ali tinha... Brasília, como eu falei, cara, Brasília tem gente do mundo inteiro, né? Então o radar tá... Se você tá fazendo uma coisa legal... Os consulados, né? Consulados, exatamente. Lá é embaixada mesmo. É, as embaixadas estão ali. A sede é lá mesmo, sacou? Então às vezes você tá ali, tá um cara super importante assistindo. Exatamente, né? É isso aí. Até hoje é assim. Até hoje é assim, até hoje é assim. Uma coisa que é interessante de Brasília, tudo bem, tem o rock nacional, mas como vem músicos muito preparados de Brasília, né? Brasília não tem praia, né, Clemente? A praia de Brasília é aquele céu maravilhoso. O que eu quero dizer com isso? É uma brincadeira, mas tem o seu sentido. Porque primeiro que eu me lembro que geograficamente eu morava muito perto dos meus amigos. Então não tinha dificuldade de... Ah, vamos fazer um som agora. Com 10 minutos tava na casa dos caras. Por exemplo, Rogério Caetano e Daniel Santiago, que é outro parceiro. Eu ouvi essa mesma frase de várias pessoas. Do Milton Guedes, do Marquinhos Vasconcelos, de todo mundo. Pronto. De como a história é montada, é tudo muito perto, né? Exato, aí aqui no Rio, pô, eu moro no Recreio, eu moro em Laranjeira, pô, aí até marcar não sei o quê, lá não tinha. Hoje cresceu bastante, tem a parte de condomínios, assim, externos, aumentou muito, mas na época eu morava, todo mundo morava meio perto ali, então isso era muito fácil. E tem um histórico, cara, em Brasília com a música. O Juscelino Kubitschek adorava a música. Então ele levou muitos músicos no começo, levou a Rádio Nacional para lá logo no início também. E isso fomentou essa questão da música com o trabalho e também pelo público, né? Formou um público. Aí tem essa história do Clube do Choro, que começou também na década de 60, com os músicos que chegaram lá. Tinha rodas de choro na casa da professora Odete Ernest Dias, que é uma francesa que mora há muitos anos lá, é mãe da Deda, que toca no Pife Moderno com Malta, mãe do Jaime, tem vários filhos músicos, e a Odete fazia essas rodas de choro na casa dela. Então essa semente, depois os caras conseguiram uma sede com o governador na época, era o Elmo Cerejo, conseguiram uma sede lá no Eixo Monumental, lá perto da torre, que você comentou do negócio do Como, e conseguiram uma sede lá. Então desde 1977 tem esse Clube do Choro lá de Brasília. Tem essa importância do Estado, né, no fomento de cultura, é fundamental, né? Eu dei algumas consultorias online durante a pandemia pro Vitor. O Vitor é um cara que é super amigo, amigo do Tom Capone, amigo do Júnior Tolstói. Sim. E ele faz muitos esses projetos. O Tom é de Brasília, né? O Tom é de Brasília. E ele deu emprego para muita gente na pandemia, o Vitor. E aí eu perguntei para ele essa questão da cultura, ele falou, cara, aqui... Mesmo do jeito que está hoje, aqui é meio fora da curva, né? Tem muitos pequenos editais de incentivo. Exatamente, né? Muitos projetos e... não tem tantas casas de show. Quebraram muito. Inclusive pandemia, o Teatro, né? Nacional, que é o principal, está fechado há anos. Criolina fechou também, né? Fechou, eu não sei. Fechou, que eu adorava Criolina. Enfim. E aí essa questão do fomento e do gosto do público para a música em Brasília... Foi um incentivo muito grande para mim, né? Sempre tinha... E o choro, né, Clemente? Para mim, cara, o choro foi tudo, assim. Até hoje, apesar de ter ido para um lado também, misturando um pouco com jazz, com, né, até com rock, com flamenco, que eu gosto muito, mas o choro, eu só toco o que eu toco, eu só consigo alcançar as coisas que eu faço porque eu comecei tocando choro, porque ele me deu essa base musical técnica e essa base de networking, de amizades, de conhecimento. Vem cá, uma coisa que eu sou muito interessado. Nessa primeira turnê, teve algum perrengue, assim... De marinheiro de primeira viagem, de uma turnê internacional na Europa, assim, coisas que... Porque hoje a gente tem a internet, então muitos artistas estão se aventurando, inclusive, a irem, tipo, na raça mesmo, né? Na Sim. música instrumental tem muito isso. O cara marca um primeiro e ali tenta ir andando, isso, né? Isso. Como que foi essa primeira turnê? A primeira turnê, eu me lembro que teve... como eu tava falando, foi show em Istambul, foi show no Festival de Jazz de Viena, e foi no Fête de la Musique, que é o dia... Acho que é 21 de junho, se eu não me engano. Que é uma festa da música que tem lá em Paris. Então teve, eu me lembro que teve o apoio de, não sei se foi do governo do Distrito Federal ou se foi de alguma embaixada, agora eu não tô lembrando desse detalhe. Então, perrengue não. Tem aquelas coisas engraçadas de língua, de você falar besteira. Tem alguma história legal assim? Eu me lembro de um lance em Paris que eu tava fazendo a tradução de um compositor. A música chama Ternura e o compositor é Cachimbinho, né? Cachimbinho. Aí eu fiz a tradução rápida assim, e cachimbo em francês é pipe. Pipe é pipe, aí eu falei petite pipe. Só que petite pipe, meu irmão, é outra parada, sacou? E aí eu vi que a galera ficava rindo assim pra mim, pra cara. Eu falei, por que que tão rindo de mim, né? Mas eu tava no palco, não vou falar nada. Aí no final veio um amigo meu e falou, bicho, cuidado com as coisas que você fala aí, que você falou significa sexo oral. Todo mundo rindo da minha cara e eu achando que tava abafando. Você falava já, tipo, os idiomas ou não? Francês, mais ou menos. Mas depois que eu voltei de lá, aí eu, hoje em dia, até falo melhor francês do que inglês. Inglês eu tô melhorando, mas o francês eu me dou bem, assim. Já domina? Quer dizer, não sou perfeito, mas tudo que eu quiser falar e entender... Nesse teu primeiro circuito, assim, o que que você esbarrou musicalmente, artisticamente, que te modificou como artista? Um show do Chick Corea na Ópera de Viena. Chapante, foi chaparral. Chaparral, foi cara. Assim. Eu falei, bicho, como é que... Eu já conhecia, já tinha ouvido, claro, Chick Corea, conhecia aquele disco Return to Forever, já tinha ouvido também o Three Quartets, que é o disco de jazz que eu mais ouvi na minha vida, mas você vê o cara ao vivo assim, é impactante. Foi impactante, né? Pra você? Foi forte, foi. Era ele, o Jeff Bala na bateria, e eu não me lembro o baixista agora. E na ópera, né, bicho? Aquele teatro. Nunca tinha ido num teatro daquele... Acho que nessa época eu ainda não tinha vindo nem no Teatro Municipal aqui do Rio. Eu não conhecia esse tipo de teatro. É imponente, acho que né? Bicho. Nossa, eu vi aquilo lotado de gente. O teatro bonito, cheio de moza pela tudo quanto é canto. Porque lá em Viena, moza tá pra tudo quanto é lado, né? E quando eu entrei, bicho, ele começou a tocar aquele som de piano limpo, perfeito. O que me impressionou foi... a parte da improvisação, como o público ficava sintonizado naquilo ali, a quantidade de gente em silêncio para sacar aquele som, e a parte rítmica do Chick Corea, o que ele fez ritmicamente, eu fiquei de cara, assim. E outra coisa que eu fiquei de cara também em Viena, é que numa praça pública, cara, o nego montava, até hoje rola isso, monta um telão, aí... enche de cadeira, 1.500, 2.500 cadeiras na praça, todo mundo sentadinho ali, vendo um vídeo de uma ópera. Não é a galera tocando ao vivo, não. É assistindo um vídeo. Eu falei, caramba, isso existe, velho. Isso foi impactante pra mim também. Tanto que hoje eu acho, pra mim, um dos melhores públicos que eu já toquei no mundo inteiro é o da Áustria. De Viena, assim, outras cidades eu já toquei também. Essa educação de escuta ativa, né? Educação... curiosidade e respeito. Um negócio que é chapante. E vibração também, porque na Europa em geral, aqui no Brasil a gente vibra muito, assovia, grita, né? Mas dura, sei lá, um minuto no máximo. Lá, meu irmão, eu já fiquei, tipo assim, 4 minutos, os caras batendo palma. 3 minutos. Eu me lembro de ter feito um show uma vez com o Diogo. E não faz isso se não gostar, né? Não. Aplaude. Maneiro. Você sabe que teve uma matéria falando um pouco sobre isso, que os atores estavam reclamando, não sei se você leu sobre isso, foi uma matéria de jornal, porque aquela coisa de aplaudir no meio do espetáculo, né, em cena aberta, não é uma coisa comum. E foi se tornando comum ao longo dos anos, e era uma coisa que quando um ator era aplaudido em cena aberta, era um momento emocionante, era tipo, nossa. E aí mudou o hábito do teatro e começou a se aplaudir em cena aberta, qualquer cena que era legal. E aí os atores falam, poxa, mas é porque tira a concentração, e quando isso é feito o tempo inteiro, já não é tão especial quando acontece, né? Que é um pouco isso de como também o teatro foi se popularizando em algum momento, de muitas peças que enchiam muito, né? E que mudaram o hábito. É a coisa do brasileiro que gritava pro tenista na praia, né? Isso! Vai, Mas a gente é assim, né, cara? A gente acaba sendo assim. Eu não tô falando isso como uma crítica, eu tô falando como uma característica. Cultura, né? É. Por exemplo, tem um ritual da música clássica, o cara toca um concerto que tem 3 movimentos. Existe um ritual no mundo inteiro que não se aplaude entre um movimento e o outro, sacou? Porque é uma peça, sei lá, uma peça que tem 20 minutos, aí cada movimento tem ali 5, 7 e tal. É, na música clássica tem esse ritual que a galera não espera terminar a música todinha e aplaude lá no final, né? Aqui, às vezes a galera... às vezes é difícil, o cara tá emocionado, meu irmão. Eu quero aplaudir. Então eu não tô recriminando, sacou? Eu acho que é uma característica que é nossa, que é interessante, e que lá tem essa diferença. Os caras ficam um tempão aplaudindo. Eu fui até tocar em Coutances, que é um festival de jazz que tem chamado Jazz sous les pommiers, que é um lugar onde tem plantação de maçã, né? Pommiers são as macieiras. E aí eu fui com um trabalho Bossa Negra que eu fiz com o Diogo Nogueira há uns anos atrás, 2015. E quando terminou o show, meu irmão, bicho, ficaram assim, cara, sei lá, uns 5, 6 minutos sem parar de aplaudir. E a gente ficava se olhando assim, cara, como é que pode e tal? Ou seja, você tem que, de alguma maneira também, entender o que é a cultura local, aprender um pouco da língua. Eu sempre faço questão de dar uma saudação. Fui para a Eslovênia, agora, mês passado, fui para Lituânia, fui para Estônia. Então eu tento, de alguma maneira, fazer uma saudação na língua deles. Porque é isso, cara. A música, ela é a melhor diplomacia que tem, cara. A música é sensacional. E poder chegar nesses lugares e, pô, pisar assim, pô, essa é a música do meu país, sacou? E ser bem recebido, isso não tem preço, cara. Não tem mesmo. Imagina a tua emoção, porque é muito emocionante. É furar todas as bolhas culturais, né? Com a música, através da música, né? Por que você resolveu morar em Paris, assim, depois de conhecer o mundo? E você falou que foi bem definitivo na tua história, né? Foi. Paris foi porque pintou um prêmio aqui no Rio, chamado Icatu Hartford, do Banco Icatu, que era um prêmio que eles tinham dado... 2 anos para fotografia, para fotógrafos, né? Outro ano para artista plástico, outro ano, acho que para escritor, se eu não me engano. E aí tava no ano de música. E aí eram 2 categorias, era erudito, 6 meses, popular, 6 meses. Aí eu participei do prêmio e ganhei as 2 categorias, então eu fiquei 1 ano lá. Aí, meu irmão, aí mudou minha cabeça para valer mesmo, assim, porque aí eu pude ver o Brasil de fora... ver as coisas negativas, ver as coisas positivas, encontrar um monte de músico bonzão, assim, ver os lugares, ver os teatros da pesada, assim, ver, sacou? Em clube de jazz pequenininho, mas aquele ambiente gostoso, com a galera curtindo música. E não sabia, num primeiro momento eu não sabia falar francês zero, então foi um choque realmente, assim, muito forte, porque eu ainda não sabia falar francês. Eu cheguei em fevereiro, então tava um frio danado. E aquilo foi um impacto pra mim de... Sacou? Você foi com família? Não, nessa época eu não era casado ainda. Eu fui sozinho. Nunca é uma coisa que... Só aconteceu ali. Por isso que mudou realmente minha vida. Foi uma coisa que foi... E aí um dos meus objetivos, eu pensei... Eu ficava pensando durante a estadia lá, se eu queria ficar lá. Eu via, pô, a vida de músico lá boa. Tem uma parada que chama ACDIC, que é um lance que o governo brasileiro podia copiar também, que é o seguinte: você paga o seu imposto, você como músico, você paga o seu imposto, por exemplo, você faz 40 datas, 42 datas, que acho que é o limite, você paga o imposto de todas aquelas datas, com todos aqueles shows, e aí no ano seguinte, se você tiver 38, eles pagam as outras, o governo te paga as 4 que você não fez, sacou? E se você no outro ano se não tiver também, então é uma coisa que o governo francês tem esse lado social muito forte. Eu fiquei bem impressionado com isso e de alguma maneira até meio seduzido a ficar lá, sacou? Mas eu sentia muita falta da família, assim, do sol em si, né? Porque, bicho, viver sem o sol é muito difícil. Viver num lugar frio, assim, não sei se você já morou fora, talvez você já... Eu morei 2 anos, mas eu sou atípico. Você gosta de frio? Putz, adoro. Eu vou agora pra L.A. trabalhar com o Mugi Canazzi, lá com uma cantora, e já tô revoltado, porque o mês que eu mais gosto no Rio é julho. Lá tá calor. E lá vai tá quente, eu detesto calor, cara. Pois é. Eu gosto do sol. Não é nem a questão do calor em si, é o sol, assim, tropical, que isso pra mim fez muita diferença. E aí eu botei na minha cabeça, tá bom, eu não vou morar aqui, mas eu vou criar uma rede de trabalho. Você ficou um ano? Fiquei um ano. Vou criar uma rede de trabalho aqui, vou conhecer produtores, vou conhecer músicos, para que eu possa voltar todos os anos. Aí eu conheci a Catherine Schlupp, que é uma suíça que hoje em dia, inclusive, está morando na Bahia, que morava em Paris, e foi com quem eu comecei a desenvolver um trabalho lá na Europa. Então, a partir daí, 2003, 2004, 2005, então, essa é uma pessoa determinante nessa tua história na Europa, também, né? Também. A Cati é... Você foi pra lá o quê? O esquema tinha CD pra dar? Você tentou abrir essas portas, mesmo sem falar francês? Então, inicialmente, cara, quando eu tava morando lá, o prêmio do Icatu era uma grana que eu me lembro que acho que era $2.000 por mês, e um ateliê, né, de mais ou menos o dobro disso aqui, com banheiro, cozinha, né, sem divisão. Era eles chamam de ateliê lá. E durante um ano, pago pelo Icatu, na Cité des Arts, que é um lugar que morava artista do mundo inteiro, em frente à Ilha de São Luís, um lugar magnífico, assim, né? E aí eu tava sozinho, então aconteceu um negócio bem interessante, porque mais tarde a gente pode chegar na história do bandolim de 10 cordas, mas só para misturar uma história com a outra, eu tinha feito o bandolim de 10 cordas, estava há 2 anos com ele, e aí cheguei em Paris, sozinho. Então, meu irmão, comecei a desenvolver um monte de arranjo, fazer composição nova e tudo. E aí um cara estava fazendo um festival de bandolim, primeiro festival de bandolim, na Córcega, numa cidade chamada Ajaccio. E aí eu conheci um amigo dele, que era o Cristóbal Soto, que eu tinha conhecido lá em 97, na Venezuela. Um venezuelano que toca bandolim, que mora lá em Paris. Meu amigão também, que eu chamo ele de ministro do bandolim. E aí o Cristóbal falou: ó, Milton, o Olivier Chabrol, ele é um entusiasta do bandolim e tá querendo fazer um festival de bandolim. Ele vai te ligar aí. Eu falei: beleza. Aí ele me ligou, falei: ah, Milton, como ça va, tu vas bien, tá, não sei o quê. Eu tô fazendo um festival de bandolim e queria que você tocasse nesse festival. Você tem algum show? Eu sei que você toca o bandolim da escola, você tem algum show pronto? Eu falei: tem. Não tinha Tenho, claro que tenho, tá maravilhoso e tal, isso aqui. Então tá bom, isso era... O convite deve ter vindo em abril, porque o show foi em julho, né? Aí foi o tempo de eu preparar. Já tinha algumas coisas, claro, não é que eu não tinha nada. Mas aí preparei um show, pô, aí foi marcante. Então foi uma coisa que, pra mim, dentro do universo bandolinístico mundial, aquele show foi, assim, abriu muita porta pra mim, sabe? E eu, como eu tava sozinho, aí eu comecei a desenvolver essa parada do show solo, né? Aí fiz algumas coisas lá mesmo, em Paris, e conheci alguns músicos, o Natalino Neto, baixista, que é carioca, mas mora lá um tempo, e o Zé Luiz Nascimento, que é baiano, que hoje em dia tá morando em Barcelona, mas ele morava lá em Paris também. Aí montei um trio com eles, e aí fizemos algumas coisas também, fiz até um show lá no La Cigale, fazendo a primeira parte do show do Márcio Faraco, que é um amigão meu, que mora lá também, músico brasileiro também. E daí foi começando a pintar. E isso a Cati já entrou na parada também. Então, ela, enquanto isso, ela ia tentando cavar umas coisas. Isso como o quê? Produtora empresária? Produtora empresária. Meio manager, meio tour manager, meio booker, meio um pouco de tudo. Um pouco de tudo. E o licenciamento dos fonogramas no exterior? Como que você começou a ver tudo isso, assim? Na verdade, começou depois. Porque nessa época eu lancei o disco... o meu primeiro disco solo. Porque até então eu tinha lançado 3 discos com 2 de ouro. E tinha lançado um disco com o Marco Pereira, né? E na sequência um disco com o Brasília Brasil, que foi o grupo maravilhoso também, que eu tive com o Daniel Santiago e o Rogério Caetano. E aí na sequência do Brasília Brasil eu lancei meu primeiro disco solo, que coincidiu mais ou menos na época que eu estava na França. Então, na verdade, foi lançado só aqui no Brasil. No ano seguinte, a Cati fez o meio de campo e conseguiu licenciar lá, então começou a colocar nas FINACs. Na época a FINAC era bombada, hoje em dia acho que até fechou aqui, não sei nem se tem mais no Brasil. Não tem mais, né? Então, lá na França era bombado, acho que lá também deu uma boa diminuída agora. E aí ela conseguiu botar os discos nas FINACs, então começou assim. E me apresentou para um editor, que era o Thierry, ele fez umas edições lá de umas músicas para mim, e a Velas, que era gravadora na época do Vitor, do parceiro, do Vitor Martins. Exatamente, ele e o Ivan. E aí o Vitor, que lançava os discos do Ginga. Ele que lançava os discos do Ginga também. A maioria da discografia do Ginga é da Velas também. E a Velas fazia o licenciamento com a Cati. Ela conseguiu umas 2 gravadoras, uma que era de Barcelona e outra lá de Paris. E aí eles faziam essa disposição nas FINACs. Assim, e aí a música começou a acontecer, né? É, começou a pintar mais. O Ginga, você esbarra na estrada muito com ele ou não? Esbarro, cara. O Ginga tem umas histórias muito legais com o Ginga. Pô, ele é maravilhoso. Tem? Conta aí. Claro. O Ginga, bicho, o Ginga é genial. O Ginga, primeiro que ele é um gênio, né? Eu amo o Ginga, amo a música do Ginga. Ao mesmo tempo, ele é um cara muito engraçado, um cara muito intenso e um sacana, né? Ele é um sacana. Então... Eu me lembro que a gente foi participar de um camp. Nos Estados Unidos tem muito esse lance de camp, né? A galera vai pro meio do mato, aí tem aquela estrutura assim, e fica lá uma semana tocando, estudando. Tem o Vitor Hutten, tem um camp de baixo. Agora mesmo o pessoal voltou de um camp de choro. Então eu fui participar de um camp de música brasileira lá em Santa Mônica. Não, Santa Mônica não. É na Califórnia, mas é um santo desse. Eu já vou lembrar o nome. Santa Cruz? O nome do... Santa Cruz, exatamente. Que era um lugar pertinho de Santa Cruz, chamado Casadeiro. E aí era uma parada dessa, no meio do mato, aquela estrutura que os americanos constroem, aquelas árvores gigantescas. Tinha gente do mundo inteiro? Gente do... Mais americano, né? Mas tinha gente da Itália, tinha uns caras de fora também. E aí a gente ficava num alojamento que era bem... Tinha uma ponte para você entrar no acampamento, e a gente ficava no alojamento, eu e o Portinari, a gente ficava no alojamento no primeiro quarto, assim. E o Ginga tava se hospedando na casa... do dono de uma bakery que tinha perto, assim, uma padaria, sacou? E, então toda vez que ele atravessava a rua, e aí ele atravessava a ponte, ele acordava sempre mais cedo que a gente, bicho, ele, sei lá, 6:30 da manhã, 7:30, ele ia lá e, bicho, pá, acordava. Eu falei, tá bom. Um dia, 2 dias, quando foi o 3º dia, aí a gente chegou, falou pra mulher dele, olha só, a gente vai, desculpa, mas hoje a gente vai ter que dar o troco no Ginga, cara. Aí, Ginga, bicho, se prepara, cara. Se prepara, porque a gente vai dar o troco. Ah, não sei o que lá, é um absurdo. Aí, engraçado pra caramba. Aí, o que aconteceu? O dia inteiro passou, a gente tocou, aí aluno pra lá, turma de conjunto pra cá, turma de samba, capoeira, turma de português, a gente fica rodando ali, né? E quando chegou a noite, eu falei, Portina, bicho, deixa isso pra lá, velho. Ficar com o Ginga, sacanear o Ginga, deixa... Esquece essa palavra de sacanear o Ginga. Aí quando foi no outro dia de manhã, a gente encontrou o Ginga no café da manhã, com a olheira desse tamanho. Aí a mulher dele falou, olha, o Ginga ficou a noite inteira acordado com um balde d'água cheio, esperando vocês não foram acordar ele. Que figura. Deve ter ficado na paranoia. Ficou na paranoia. Falei, pô, Ginga, então saiu melhor do que a encomenda. Terror psicológico, né? É gênio, né, cara? É maravilhoso, maravilhoso. Ele sentou aqui, foi comovente, assim, ele contar a história dele, né? Porque essa coisa, inclusive, da falta de grana na pandemia, ter vendido os instrumentos, né? Cruel. Tipo, é cruel um cara como ele passar por isso, né? Cruel. Vem cá, a gente já anotou algumas coisas aqui. Você me conta que em 2008... algo acontece com a chegada das redes sociais e em particular no Facebook, né? Eu diria que teve um primeiro momentinho ali daquele MySpace. O MySpace foi importante pra você também? Um pouquinho, né? Mas depois, quando rolou a primeira leva assim de Facebook, eu me lembro que começou a pintar mais convite, um monte de gente do Brasil inteiro que, né, começa a comentar, começa a ver, aí começou a pipocar um monte de convite de show, e não é uma ciência, não é uma certeza que eu tô falando, mas eu tenho pra mim que foi muito por conta desse boom inicial do Facebook, assim, sabe? E você tava ali ativo? Sempre muito ativo, e postando, e tentando responder a galera, e vinha muita mensagem inbox também, pedindo conselho, pedindo partitura, pedindo contato pra show, então a gente alimentou, me lembro da gente alimentar nesse primeiro momento do Facebook. Aí eu me lembro que deu uma bombada inicial, assim, sei lá, 50 mil, aí travou, aí depois deu uma outra bombada para 100 mil, aí travou de novo, aí deu uma bombada para 150 mil, travou, acho que agora tá em 250 mil, sobe 50, trava, sobe 50, trava. E você postava que tipo de conteúdo lá? Música mesmo? Música, tocando, vídeo, foto, coisa antiga, coisas sobre o show, lançamentos, às vezes uma coisinha ou outra que eu gostava também, postava algum amigo, alguma coisa que eu gostava. Mas basicamente, assim, ou vídeos tocando, ou vídeos antigos, coisas que eu tinha, o que depois veio a ser TBT, né? Exatamente. Coisas antigas assim, Túnel do Tempo, gostava de curadoria musical mesmo. E muito ligada, claro, às coisas, porque eu já tinha alguns discos, né? Em 2008 eu já tinha gravado. 2008 foi o ano que eu lancei o Brasilianos 2, que é a série, uma das coisas mais importantes que eu fiz na minha vida musical. Essa série musical. É um sucesso, né? Brasiliano 1, 2 e 3 com o Daniel Santiago, que é um cara importantíssimo também, um dos arquitetos desse trabalho, junto comigo, com Portinari, que é o produtor, até hoje foi o produtor desse trabalho, o André Vasconcelos no baixo, o Gabriel Grossi na gaita e o Márcio Bahia na bateria. Então esse trabalho do Quintetão foi uma coisa que... eu diria que foi uma subida de degrau, assim. Aquele lance que tu falou do radar, os festivais de jazz começaram a me chamar muito, assim, porque é um trabalho que tem uma conexão com o jazz, né? E, ou seja, 2008, nessa época do Facebook, eu tava lançando o Brasilianos 2. O 2. Então coincidiu, aí lança disco, aí bota capa, bota não sei o quê, fala do design, que foi o Dait, que... Ele e o Daniel Grilo fizeram aquele tamanduazinho que é na capa. E vai alimentando, né? Então foi muito importante esse ano. 2008, 2007, 2008, 2009 também. E aí você entra no radar dos festivais de jazz, né? Entro mais ainda, porque eu já fazia, né? Mas a partir dessa onda de Facebook, eu acho que deu uma bombadinha maior. Vem cá, como é levar a tua música, que é a música brasileira também, pro mundo, assim? Em que lugares... você sentiu uma emoção, assim, mais estranha ou mais intensa? Porque eu fico imaginando, né? Você foi em muitos países com línguas muito diferentes, culturas muito diferentes. Como que é, cara? Eu fico imaginando que quer chegar no Japão, por exemplo. Apesar que o Japão é mais comum, né? Como diz, brasileiro tá mais lá, por incrível que pareça, né? Como diz o francês, o Japão é o que me manca, que me falta, né? Eu ainda não fui ao Japão. O Japão é um dos únicos lugares que eu ainda não fui. Você não entrou no Japão? Ainda não fui ao Japão. Caramba. Já tive algumas propostas, mas ainda não foi. E tem uma galera que vai lá, né? Tem. Mas, por exemplo, você tá falando de um lugar diferente. Há um mês atrás, um pouco menos, eu toquei na Eslovênia, em Ljubljana. Fui convidado por um grupo chamado Bossa de Novo. São todos eslovenos que tocam bossa nova. São apaixonados pelo João Gilberto, pelo Tom Jobim. E, cara, é um deleite você ver os caras que não falam a sua língua tocando ali perfeitinho, tocando a música. Eu fiquei encantado com aquilo, que é uma coisa que normalmente eu não faria um show assim. Vamos fazer um show com um grupo de bossa nova. Pode ser que role, mas não é uma coisa que normalmente está no meu radar, né? Faço mais as coisas instrumentais minhas, assim. Mas, bicho, quando eu vi aquilo ali, cara... O cara cantando bem com aquela voz comedida, assim, minimalista, tipo João Gilberto mesmo. O violonista, o batera, bicho, tocando bem ali também. Um dos caras que é compositor, tocando guitarra e tocando percussão. Bicho, eu falei, eu vou tocar com esses caras. Vou mesmo. Aí fiquei muito emocionado de ver que... Naquele dia que a gente tocou, tava uma praça, assim, lotada. Esse estilo que eu te falei, tipo Viena. O palco grande na praça, cheio de cadeira, todo mundo sentado, cheio de gente em pé em volta, pra ouvir os eslovenos tocarem bossa nova. Que coisa linda. Bicho, lindo, velho. Emocionante, né? Emocionante. É um negócio que ultrapassa qualquer sentimento de orgulho, assim, das coisas que o meu país produz, assim. E eles com carinho, com amor, com a música, comigo. Foi sensacional. Bossa de Novo realmente foi uma experiência muito gostosa, muito agradável. E foi agora, foi recente. Essas tours, por exemplo, ao longo dos anos, como que foi evoluindo assim, o processo de como ir? Porque imagino eu que cada vez os lugares são melhores e públicos maiores. Porque muita gente quer ir pro mundo mesmo. O André também roda bastante, né? O André roda muito. O André a gente já viajou muito junto, cara. Ele tá pra vir aqui. A gente encontrei ele há 2 dias atrás, tava o pai dele aqui, comendo aqui embaixo. Conheci o pai dele, super querido. Me conta como que foi a evolução dessa tua carreira internacional, então, cara. A evolução assim, me lembro no começo a gente ficar hospedado na casa da Cati, dividindo o quarto. Então no início era assim. Eu me lembro que tinha os gatos lá na casa da Cati, ficava no meio da gente, cheio de gato, cheio de coisa. E a gente dava risada daquilo, era tudo bom mesmo. Só que depois você vai Pô, hoje eu tenho 46 anos, então não tenho... Eu tenho uma saúde muito boa, mas é diferente quando você tem 20 anos, né, cara? 25. Então aí você vai galgando, porque aí eu tenho mais público. Então, como eu tenho mais público, eu posso pedir uma coisa melhor, sacou? Um hotel melhor. Quando a gente... Às vezes a gente marca, por exemplo, pinta um show fodão que tá pagando uma grana legal, mas só tem aquele um. Aí a gente tenta marcar uns clubes em volta. Então tem uma data pilar ali, daquela data você vai e faz o resto. Isso, tenta marcar umas datas em volta, ou às vezes pinta duas, três, uma vez. Eu tenho um agente que é americana que cuida de mim lá na Europa, junto com o Marcos, e tem um agente na Itália também que vende show na Europa. Então esses caras já de lá, ou seja, eu já tô fechando já o ano que vem. Já fechei abril de 2023 para tocar no Jazz at Lincoln Center lá em Nova York, sacou? Pô, que foda, hein? Então tem isso. Aqui no Brasil é tudo meio imediato. Você marca um show para daqui a um mês, para daqui a 2 semanas. Lá a gente tem que ter essa parada. E aí o fuso horário. É o Portinari, meu irmão, acordando 5 da manhã, porque já são 10 lá, e trocando e-mail, e passagem, hospedagem, e som, e rider, e, meu irmão, e tudo pau quebrando. E cada vez vai melhorando um pouco mais, né? E você tem quantos projetos, assim? Dá pra contratar você de que formas? Então, tem vários projetos, várias formações. Isso é uma parada que eu sempre tive muito e tenho muito. É importante isso, né? Acho que no meio instrumental é uma recorrência. Acho que praticamente todo mundo que trabalha com a música instrumental, com o jazz, né? Com esse tipo de música, tem várias formações. Porque aí você se adapta, né? Às vezes tem um lugar que, pô, dá pra ir uma galera, vamos todo mundo. Tem feijão pra todo mundo. Às vezes não tem, às vezes eu vou sozinho. Eu prefiro sempre estar tocando com uma galera, com todo mundo, que é muito melhor. Mas às vezes pintam as datas, a galera gosta do bandolim solo. Agora mesmo, eu tava nos Estados Unidos, na América do Norte. Eu saí da Eslovênia e fui direto pra Boston. Aí fiquei na casa de um amigo, aí de lá fui pra Toronto. Aí toquei com o Mário Lajinha, que é um pianista português, porque era um lance ligado à comunidade brasileira e comunidade portuguesa. Aí a gente fez uma parada juntos. Depois eu voltei para Dallas e aí fiz 2 shows com o quarteto, que é um trabalho mais recente do quinteto. É tipo quinteto, mas um pouquinho mais recente. Também com o Daniel Santiago, o Edu Ribeiro na bateria e o Thiago Espírito Santo no baixo. A gente fez 2 dias. Além de nós 4, como a casa era de um indiano, caiu perfeito, porque eu tive finalmente a alegria de conhecer a Varijashree Venugopal, que é uma indiana que eu recomendo. Quem estiver assistindo aqui, bota no YouTube a Hamilton de Holanda, Choro Fado, e veja essa cantora. É um negócio absurdo. E aí a gente pôde fazer o show, então teve essa formação. Depois, na semana seguinte, fiz com ela de novo, só que com o Ed Gomes no baixo, que é o baixista que tocou com o Bill Evans, tocava com Chick Corea. Depois, na sequência, eu fiz um show solo em Chicago e fiz um show solo em Montreal, no Festival de Jazz de Montreal. Então, depende. Às vezes, porque assim, depende do contratante. Tem contratante que fala assim, qual é o projeto mais barato? Ou qual é o projeto do momento? Ou tem fala, pô, eu quero quinteto. Ou, pô, não, eu quero quarteto. Depende do contratante também, né? E a gente vai dançando conforme a música, sacou? Tem venda de merchandise, CD pra caramba? CD ainda vende, camiseta, sabia? Vocês vão com lojinha? CD ainda vende. CD ainda vende. Uma época a gente vendia as camisetas, mas como a minha estrutura é muito pequena, aí ficou muito trabalhoso pra gente, aí a gente abandonou. Porque o negócio de camisa aí é tamanho, é não sei o que, é sim, cor. Sim, tem a questão do feminino, complicado, masculino. Isso, né? Aí a gente teve um período na época do Brasilianos 2, lembra? Até que era o tamanduá, era linda a camisa com o tamanduá aqui. Mas depois a gente acabou deixando... pra lá. Inclusive é uma coisa que eu... Esse ano eu vou tentar voltar a botar uma energia no lance de merchandise. Essa venda de CD é uma receita que faz a diferença, né? Ajuda, cara. Fazia mais há anos atrás, né? Fazia bem mais. Mas ajuda, né? Sempre ajuda, né? Sempre ajuda. Pô, legal, porque eu já ouvi outras pessoas falando, o Pupi veio aqui, e ele falou também isso. Cara, às vezes a gente consegue 2 datas importantes, garantidos, e a gente às vezes vai fazendo isso no que vai aparecendo também, né? É isso aí. Acho que, em geral, os brazucas... Não só brazuca, a galera de jazz, do geral, dos Estados Unidos. Você vai, por exemplo, tocar no Blue Note Milão, sacou? Que é um clube. Tudo bem, é Blue Note, mas é um clube. Não deixa de ser um lugar que é, né, menor, assim, vamos dizer. Mas você vê lá, tá os caras todos dos Joás lá, tem a foto, todo mundo toca lá. Aí você vai no clube, lá em Ferrara, que é um clube, que é uma torre, que é bonito pra caramba, pequenininho. Mas você vai olhar lá, vai os gringos, vai todo mundo, não é só Brazuca, não. É um lance que tem também no circuito de jazz, sacou? O circuito de jazz tem os inferninhos também, né? Tem, exatamente. O Small em Nova York, eu fui algumas vezes lá, e é um negócio absurdo, né? É muito legal, Smalls. É, nunca toquei lá, já fui lá assistir. A galera sai e vai, às vezes tem uns, pelo que eu fui perguntando, tem um cara, às vezes tá um gênio tocando num Lincoln, não sei o que, o cara depois vai lá, né? É, era tipo semente aqui, o Smalls é tipo um semente, né? É, exatamente. É uma parada assim que uma galera da cidade fica de base ali, marca, tira um troco, um negócio, mas o mais legal não é nem o... É quem tá pela cidade que vai ali, você né? Vai fazendo as conexões e tal. O clube de jazz tem um pouco disso, assim. Vem cá, momentos importantes da tua carreira internacional que você tem como marcos, assim, lugares que você tocou que marcaram tua vida? Bom, eu acho que o primeiro que eu já citei é a Venezuela, né? Venezuela, esse aí foi primeiro ninguém esquece, de águas, né? Então a Venezuela foi fantástica. Teve uma outra coisa que para mim foi também um passo além, assim, foi tocar com a orquestra do Wynton Marsalis lá no Jazz at Lincoln Center. É uma homenagem ao Thelonious Monk, compositor de jazz da pesada. Foi formidável, assim, porque são músicos de um nível muito alto. Tocar no Festival de Montreux também, lá na Suíça. Imagino foi que demais. Deve ser uma realização, né? Toquei algumas vezes lá já. Foi muito legal. O frio na barriga vai diminuindo, assim, na medida que você vai tocar lá de novo? Mais ou menos, né? Mais ou menos, né? É porque, assim, quando a gente é experimentado, é um frio motivador, não é um frio que te endurece, né? É um frio que eu quero entrar, quero tocar, sacou? Eu quero fazer o negócio aqui legal. Então, é um frio saudável, vamos dizer assim, não é um frio que enrijece. Porque, às vezes, tem um tipo de nervosismo que a gente tem que a gente não consegue nem respirar direito, né? Esse é muito ruim, né? Esse é ruim. Os que eu tenho, não. Inclusive, se eu começo a ver que eu tô muito, assim, excitado e meio nervoso, eu paro, meu irmão. Respiro, sacou? Toco meu bandolim, fico ali, oxigeno bem a cabeça para ficar com as ideias bem claras. E aí vou. Então, porque acontece, né? Por exemplo, com esses caras do lado do Jazz at Lincoln Center, eu tive esse fio na barriga, não foi nem na apresentação, foi no ensaio, cara. Porque eu comprei, quando o Milton me convidou, eu comprei o Real Book do Thelonious Monk. Então tinha umas 80 músicas, assim. Tipo assim, uns 8 meses antes. Aí todo dia eu ia lá, olhava uma, lia outra. Aí um costume que eu tenho que eu leio... minha leitura é bem mais ou menos. Então eu leio lento, gravo no celular e depois fico ouvindo, porque aí eu decoro. Aí depois não preciso mais ler, né? E aí fiz isso com várias músicas, assim, do Thelonious Monk. Evidência, que é a música legal pra caramba. E aí ele me mandou uma lista das músicas que ele queria, que ele gostaria que eu tocasse. Eu, beleza. Não tinha, aí já não tinha nenhuma das que eu tinha escolhido. Aí quando eu cheguei lá, aí ele me deu a lista real, que não era nem a que ele tinha mandado e nenhuma que eu tinha estudado. Eu falei, nossa, bicho, só música difícil, as harmonias tudo cabeluda. Uma música que chama Panônica. Um pedacinho aqui. Toca aí. Cheio de acorde, cheio de harmonia. Eu falei, nossa senhora. Fez... Mas você é super CDF também. Fez, né? Eu falei assim, pô, fez pra me testar, né? Sacana, pensei. Mas ele fez porque sabia que eu podia chegar ali e resolver. A gente já tinha tocado, né? Então acabei no ensaio. Rolou uma tensão. Eu falei, caraca, será que vai dar certo? Mas foi ótimo e deu tudo certo. A apresentação foi maravilhosa. Tem até o vídeo no YouTube disso também. Então eu consegui, cara, entrar no universo deles, do jazz, mas com o meu jeito de tocar, com a minha linguagem, né? com as inflexões brasileiras, assim. E era isso que eles gostariam também de ouvir. Porque, inclusive, nessa ocasião tinha o Bakir Abbas, que é um flautista do Paquistão também tocando. Então, A gente fez uma brincadeira, ele com a flauta dele, aquela flauta de bambu, né? Toca pra caramba. E a gente fazendo uma brincadeira ali, e os caras da orquestra, pô, foi muito legal. Foi um dos momentos, assim, bem marcantes. Agora, já toquei também com o Elíades Uchoa, do Buena Vista Social Clube, lá na Córcega, que foi super legal. Teve um outro lance que foi hilário e uma surpresa pra mim, porque eu tava... no festival daquele mesmo cara que eu te falei, o Olivier Chabrol, lá de Ajaccio, que me chamou pro festival de bandolim. Ele fez um festival de bandolim na cidade onde ele mora, que é Lunel, que é perto de Montpellier, no sul da França. E eu tava dando um workshop, Clemente. Bicho, aquela galera cheia de bandolinista, um monte de gente, francês, italiano, inglês, gente do mundo inteiro. E aí chegou uma hora que tava rolando aquela música do Jacó, que era o... que é Santa Morena, né? Uma música que a galera do choro virou um stand, assim, muito, muito forte no choro. E que é uma valsa meio espanholada. Aí eu tinha um baixo acústico no chão, assim. Aí eu peguei o baixo acústico, comecei a tocar, meu irmão. E acompanhando a galera. Aí levantou um senhor, assim, e falou pra mim com um sotaque meio inglês, assim. Oh, deixa que eu toco o baixo. Porque assim os alunos vão te ver tocando bandolim. Acho que é melhor pros alunos. Deixa que eu toco o baixo. Eu falei, beleza. Aí o bicho tocou, meu irmão. Ficou ali, legal, simpático, assim. Aí quando veio no final da aula, um dos alunos falou pra mim assim, bicho, esse cara aí, teu aluno aí, esse cara tocando baixo, é o John Paul Jones. Caralho! Baixista do Led Zeppelin. Caralho, você não sacou, né? Eu não saco, porra. Porque ele já tá bem mais coroa, né? Eu tenho a imagem do John Paul Jones cabeludo, né? E, eu acho que eu também não ia saber. Muita gente eu não conheço tanto assim o Led Zeppelin. Conheço um pouco, mas também não conheço tanto. E aquilo eu falei, não acredito. Aí fui na hora, pô, John, pô, que prazer, cara, não sei o quê. E essa noite a gente tocaria, eu, Mike Marshall, que é um bandolinista americano, a gente ia fazer um show no festival. Eu convidei ele, convidei o John. John, pô, você não quer tocar com a gente hoje à noite, não? Pô, vou sim. Aí ele tocou com a gente no meio da música do Santa Morena, a gente abriu, ele fez um solo improviso. Aí eu lembro que depois ele escreveu no blog dele, isso foi em 2004, eu lembro que ele botou no blog dele, pô, feliz porque hoje eu fiz o meu primeiro solo de baixo acústico na minha vida. Que legal, improviso, cara. E com o Hamilton, com o Mike Marsh, não sei o quê. Então, acontece dessas coisas, assim, né? Quando a gente tá fora e essa possibilidade de conhecer, imagina, cruzar com um cara de quantos hits, quantas músicas, quanta gente gosta do Led Zeppelin. Né? O que eu acho lindo dessa forma de turnê, que é diferente de uma banda muito grande, né, com carreira dentro, tipo a Marisa, porque não tem como ter o improviso, né? E vocês estão abertos para esses improvisos e encontros, né? Exato. Qual foi dessas vezes que você foi? Teve alguma que rolou alguma coisa muito inusitada, assim, muito inesperada? Cara, esse lance do John Paul Jones pra mim foi... Pô, essa já é maravilhosa, é meio que um ápice, assim, dessa parada. Mas, assim, teve uma coisa que não em relação a uma pessoa tocar comigo, mas um lance que eu fiquei meio bolado, assim. Eu fui tocar lá na Reggio Calabria, que é no sul da Itália, né? E aí é uma montanha, assim, um lugar bonito pra caramba. E a gente chegou, tocou no meio da praça, assim... A galera adorou. Tinha uns caras, me lembro, que tocava tarantela, é um tipo de um pandeiro italiano, assim, e a galera tudo ali em volta. E aí a gente acabou o show, cara. Saímos do palco, o nego começou, começou a vaiar, meu irmão. Eu falei, bicho, o que eu fiz de errado, né, cara? E meio com zero, assim, a gente olhava pro Bahia, olhava pro Dani, pro Guia, bicho, é isso mesmo, velho, nego vaiando. Aí o produtor veio rapidinho. Gente, eles estão vaiando, não é porque não gostaram, não, que eles amaram, eles não querem que vocês vão embora de jeito nenhum, volta, por favor, por favor. Caramba, olha só que loucura, cara. Que loucura, meu irmão, os caras estavam me expulsando. Não, cara, os caras, a plateia adorou, aí a gente voltou, aí foi, bicho, foi uma ovação, foi um negócio espetacular. Porque essa coisa cultural, né, em algum lugar vaia, né? E vaiou porque eles queriam mais, que eles não queriam que a gente tivesse saído, entendeu? Queriam que a gente ficasse tocando mais. E o italiano é um povo bem expansivo, tipo brasileiro, né? O italiano ainda mais do sul da Itália, acho que, inclusive, o brasileiro aprendeu muito com o italiano, essa coisa expansiva de falar alto, de se expressar. Vem cá, se eu não mandar você tocar, sabe o que vão descer? As pessoas vão me xingar. Das coisas que você fez, que você mais ama e que ninguém te pede. Ó, você... Pô, essa é boa, hein? Eu falei isso pro Oswaldo Montenegro, eu falei, cara, qual é aquela que ninguém te pede que você ama? Porque tem sempre o que a gente ama e que ninguém pede, né? Tem. Mas se diz de composição minha ou qualquer coisa? Não, coisa sua, que você fala que você não toca sempre, a galera não pede muito e você ama. Cara, tem uma recente que ninguém pede ainda porque é recente. Mas que eu amo. Deixa eu buscar na minha memória então alguma coisa mais antiga. Que normalmente, assim, a galera que me acompanha mesmo assim conhece minhas músicas. E tem uma galera que vai nos meus shows que gosta de música instrumental. E tem uma galera que conhece a obra. Exato. E tem uma galera que é amigo do amigo que passa a conhecer dali. Então, essa galera que me acompanha mesmo, conhece minhas músicas, normalmente pede as músicas que eu acho que tem que pedir. A gente, quando é fã, a gente pede, né? Você sabe disso. Então, na minha cabeça veio uma música que é mais recente, que ela tem um nome de Choro Fado. Eu até citei aqui que a Varijashree Venugopal gravou comigo, que é indiana. Eu vou tocar um pedacinho dela aqui, que é uma música recente, que eu fiz no meio da pandemia, que foi um momento muito difícil, né, cara? Muito. Eu até anotei pra gente falar um pouco sobre isso. A gente entra daqui a pouco nesse assunto. E era na Semana do Choro, porque dia 23 de abril é o Dia Nacional do Choro, né? Que foi inclusive uma coisa que foi um pedido que eu liguei pro senador na época, Arthur da Távola. Não sei se você é do Rio, você de repente lembra dele. Sim, eu lembro. Era uma figura conhecida, né? E aí um pai do amigo meu era assessor dele. E aí eu liguei pra ele, tio, como é que faz pra criar um dia do choro? Tem dia de tudo, tem dia do samba, tem dia do avô, tem dia do padeiro, mas não tem dia do choro. Ah, mas eu vou falar aqui com o senador. E aí o senador adorou a ideia, enfim, encurtando a história. Que tem um vídeo... Entre no meu canal que tem um vídeo que eu conto essa história inteirinha aqui no YouTube. E aí, depois de 2 anos, foi em 98. Em 2000, na época era o Fernando Henrique Cardoso presidente, ele sancionou a lei e a partir de então, dia 23 de abril, é o Dia Nacional do Choro. E na pandemia, eu compus, Clemente, 366 músicas, uma por dia, porque foi um ano bissexto. Você botou isso como meta pra não enlouquecer, assim? Antes da pandemia começar, na verdade, eu comecei. Sacou? Mas isso me ajudou a não enlouquecer, com certeza. Me bloqueou qualquer possibilidade de depressão. E você fazia em casa, mixava em casa e lançava ou não lançava? Então, eu comecei a lançar, mas aí eu fui vendo que ficou mais do mesmo pra galera, então eu parei de postar e eu guardava só pra mim. E aí, hoje em dia, eu vou gravando eu gravo outro, Então eu fiz... Na verdade, eu fiz até um pouco mais, mas 366 músicas. E na Semana do Choro, eu fiz um choro por dia. E esse é o que eu mais gosto, que é o Choro Fado, que ele tem uma nostalgia, assim, que eu gosto muito, que é assim. até o finalzinho. Coisa linda. Qual é o processo, cara, para compor uma música dessa? Qual é o seu processo nessa, por exemplo? Eu acho que de um tema, de um riff, de uma ideia, de um sentimento. Eu acho que essa foi mais emocional mesmo. Tem umas que eu penso... Porque tem uma hora ali que tem um desespero, né? É, ali na verdade eu improviso, né? Aí mas eu criei agora, que isso aí foi criado agora, na verdade, aquela parte ali. É porque, aquela cara, mais que vai... Porque na verdade, como ela tem essa parte, essa coisa meio cromática... Aí quando eu improviso, eu também tento manter essa coisa que vai pra lá, vai pra cá, vai pra lá, pra cá. Mas eu me lembro de uma sensação, de um pouco de... Uma mistura de uma angústia... E uma gratidão ao mesmo tempo por poder fazer música e conseguir, de alguma maneira, espantar a depressão, o problema da pandemia na época, né? E também feliz porque era a Semana do Choro, então eu queria fazer uma coisa que tiver... Não é que eu queria, eu fiz. Essa aqui eu não pensei pra fazer. Tem música que eu penso pra fazer. Que... Então no processo às vezes tem? Tem processo que eu pego, por exemplo, uma melodia, ou eu quero... Ah, hoje eu quero fazer um frevo, ou hoje eu quero fazer um samba. Hoje eu quero fazer um jazz, hoje eu quero fazer uma música que me lembre minha mãe, hoje eu quero fazer uma música... Você já fez uma pra tua mãe? Já. Tem uma que você ama? Tem, Misté, chama Misteba. Tem uma pro seu pai também? Tem pro meu pai também. Pô, toca da mãe do pai? Mister América. É que você falou dos dois e o olho brilha muito, né? A Misteba é assim, ó. Misteba, né? Foi feliz pra caramba, né? Minha mãe Como é tua mãe? Cara, minha mãe é a coisa mais linda do mundo. A minha mãe é... Quando eu me lembro da minha mãe, cara, a primeira coisa que eu me lembro é o seguinte: enfrenta. Tem um problema na sua vida, enfrenta. É uma pessoa muito forte. É uma pessoa que me ensinou isso. Sempre falou isso pra você. Não amolece não, porque todo mundo tem problema e você tem força... eu me lembro dessa palavra, enfrenta. Tem problema? Enfrenta e resolve. Mas com doçura, né? Só que minha mãe, uma senhora e tal. E seu pai? E meu pai é o cara que acompanhava na música, né? Então meu pai é o incentivador máximo. Tipo sonha, né? Meu pai, eu me lembro que quando a gente gravava aquelas fitinhas do final do ano... Meu irmão, ele ficava dias, botava aquela fita, era o dia inteiro ouvindo aquela fita da gente tocando. Ou seja, ele tinha muita felicidade. Talvez porque na época dele tinha sido... foi uma época difícil de se tornar músico, lá onde ele morava e tudo. E ele vê o César, meu irmão, a gente tocando. Não era nem na época que a gente já tinha virado profissional. Mas ver a gente tocando junto com ele, eu acho que pra ele devia ser, bicho, um negócio... É igual hoje, por exemplo, quando eu toco meu filho, sacou? É um negócio que a gente não tem explicação. É uma conexão que é muito forte. E a música do meu pai é... Pum, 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 é meio funk. É o Mr. Américo, Misterba e Mr. Américo. Quando você fala fiz pro meu pai, por que você acha que é assim? Tem uma explicação? Tem. Isso aqui. Me lembra umas coisas clássicas, umas coisas antigas assim. Permeavam a tua infância ali com ele. Essa harmonia me lembra uma coisa antiga e clássica. Aí eu botei o ritmo pra, porque ele é alegre também. Essa música eu fiz no piano, na verdade. Legal. Você começou ela no piano. O teu processo também varia, nem sempre começa... Nem sempre é no bandolim. Às vezes na voz, só cantando. Às vezes no piano, às vezes no violão, às vezes no bandolim. Celular, se eu abrir meu celular aqui, meu irmão, você não acredita. Muita ideia de melodia. Muita. Algumas prontas já. Quer ver? Vamos ver. Vamos botar uma aqui. Por onda. Marchinha. Ó, primeiro, não tô nem escolhendo. Essas duas aqui não valem porque são as músicas da Varijashree. Marchinha, ó. Gravei essa ideia. Pronto, aí tá ali. Já tem aqui. E aí no momento que você tá inspirado pra continuar, você vai no teu arquivo ali, olha, pô, acho que isso aqui é boa. Isso. Algumas já saem inteiras. Às vezes vem só uma ideia de levada, de groove, assim, que eu acho legal. No carro, assim, aí bato no volante, sei lá, uma coisa assim. Cada música... Às vezes eu pego uma música conhecida que eu gosto, e desdobro, e faço uma outra música. Por exemplo... Por exemplo, se eu te perguntar que música que você ouve nessa daqui... Cara, isso me remete a um monte de coisas. E se eu te falar o que eu pensei quando eu toquei essa música? O que você pensou? Asa Branca, de Luiz Gonzaga. Ou seja, porque o Asa Branca seria... Em vez de fazer, eu fiz... Aí comecei. Então esse é um processo também que eu uso, sacou? De se inspirar em algo. Em outras músicas, em outros compositores. Eu pego uma célula... mínima. Tem uma música que eu gosto muito, cara, que eu fiz, que até o Bituca gravou comigo, eu fiz em cima de uma música dele, Carta ao Jovem Ator. Nossa, se um dia a gente se encontrar, se um dia a gente se encontrar e eu confessar que vi um filme tantas vezes ao andar dos olhos teus. E aí aí tem uma... Tem um negócio que ele faz... Então eu peguei só isso e fiz uma música a partir dessa, só essa célulazinha. Como que ficou essa daí? Aí assim, mas é em tom menor. Aí tem a parte. Aí eu chego na parte. Aí lá na frente, aqui ó. Agora. Aí. Só esse toa que tem nessa música, eu peguei isso, aí daí expandi e fiz uma outra música. Né? Então, e o que ele achou quando você mostrou pra ele? Ele gravou comigo. Coisa linda. Esse aí é um maravilhoso, né, cara? O Milton é... A conexão dele é muito... Eu tive a fase absurda, né? Bem forte, assim, do Milton, de ouvir. Quando eu tava morando em Paris, eu peguei emprestado um disco do Dani Santiago, chamado Ângelos, é um disco de 93. Sim. Que é, bicho. E eu vi aquilo ali, meu irmão, até acabar o disco. Até deixei de presente pra um outro amigo lá também, Alexis, violinista, Alexis Cárdenas. E aí comprei. Um amigo meu me deu uns discos também. Era o Contos de Despedidas. E essa fase, quando eu tava lá em Paris, bicho, eu ouvi muito Milton. Ouvi demais. Foi uma época que eu ouvi demais. E é um cara, assim, que eu tenho muita admiração, muito carinho. Cheguei a fazer algumas coisas com ele, ele gravou essa faixa comigo, que chama Guerra e Paz, que quando a ONU fez a reforma na sala que recebe os presidentes, os painéis gigantes que tem lá, quem pintou foi o Portinari. E aí o João Cândido, que é o filho dele, trouxe para o Brasil, enquanto ia reformar lá, ele conseguiu trazer, que são painéis de 14 metros, negócio maravilhoso. Aí é Guerra e Paz que chama, né? Só que não tem nem não tem sangue, não tem tiro, não tem nada. É só representado, por exemplo, a guerra, o sofrimento da mãe com o filho, né? Aí a paz, a criança brincando no parquinho. Então é muito legal, muito lindo. Esses painéis são muito lindos. E aí o João Cândido convidou o Milton, e através do Marcos, que é meu empresário, o Milton me convidou também para a gente fazer o show de abertura, acho que era de abertura lá em Belo Horizonte, em São Paulo também, que foi no Memorial da América Latina, e em Paris, lá no Palais de Congrès. Então eu fiz essa música inspirado nos painéis do Cândido Portinari. Vem cá, essa tua relação com o teu empresário aqui, da vida inteira, já 15 anos? Meu parceirão maravilhoso. Ele entraria no ponto aí importante. Aonde é o Marcos? 2004. 2004. 2004. Aí em 2005 a gente fez o primeiro disco. Na época ele fazia um projeto lá no Leblon Lounge, lá no aquele shopping... Rio Design, né? Leblon, Rio Design. Tem aqui, tem o Rio Design e tem o shopping Leblon. É o Rio Design. Antigamente tinha uma parada de móveis lá, que era, inicialmente era de móveis. Casa shopping era tudo coisa de loja. Exatamente. De móveis. E aí uma daquelas lojas, o shopping transformou num ambiente de show, de sarau. O Chico Anísio fazia uns saraus lá, uns atores e tal. E aí a gente gravou o meu primeiro disco solo de bandolim, solo de 10 lá. Foi meu primeiro trabalho que eu fiz junto com o Marcos, isso em janeiro de 2005. Então a partir daí, cara, é o meu parceiro, é o cara que eu falo todo dia. Hoje já falei umas 10 vezes já com ele. Ele não pôde vir aqui. Você falou, é bem artesanal o trabalho de vocês, né? Porque uma coisa que eu te falei antes, eu tenho, graças a Deus, cara, uma visibilidade muito boa. Às vezes estou no jornal com os cantores e cantoras mais famosos, mas a música instrumental não tem esse rendimento, sacou? Então eu não consigo ter uma estrutura gigante. E eu também nem quero, cara. Eu quero, meu irmão, poder ter minha vida tranquila e curtir a família e tal, enfim. Então a gente tem uma estrutura bem só nós dois e o Felipe que trabalha com a gente. E como você falou antes, com diversos formatos para viabilizar essas turnês, né? Exato, enxuto e eficiente, o máximo possível que a gente conseguir. E o Portinari é um cara que tem muitas ideias também, um cara de ideias, assim, esse projeto mesmo que eu falei lá de Brasília, recebendo os convidados, e o próprio baile do Almendinha também, ele é um mentor desse baile também, junto comigo e com a Jussá, que foi quem deu um... Para viabilizar aquilo acontecer, no circo, né? E tudo, Então é um cara que eu coloco aí também nos highlights, assim. Porque uma carreira se faz de muitas pessoas, né? Sim, sim, com certeza. Vem cá, me fala um pouco da sua relação com a UBC. Então, a UBC eu conheci na época que eu morava em Brasília ainda, cara. Olha só! Aí eu me associei quando eu ainda morava em Brasília. Então há muitos anos que eu sou associado à UBC. Vez por outra, tô ligando lá pro Renato. E aí, Renato, tem algum retido aí? O retido é sempre bom, né? Receber, né? E, poxa, é uma gratidão. E é muito bom poder ter esse tipo de trabalho em defesa dos nossos direitos, em defesa dos músicos e do que a gente faz, porque o mercado da música roda muito dinheiro, né, cara? Então, isso precisa ser organizado e feito, e eu acho que a UBC faz a parte dela bem feitinho, sabe? Não tenho do que reclamar, não, só conferir lá Não, eu fico imaginando, porque hoje a Vanessinha está sem o microfone ali, mas qual é o desafio, Vanessinha, para receber um artista que toca no mundo inteiro, né? A gente tem lá o departamento internacional para isso, que a UBC, exatamente por ser a sociedade mais antiga, a gente também tem um maior número de contratos internacionais, contratos de reciprocidade, né? Engraçado que eu tô falando com o Peter aqui no WhatsApp agora, que é o nosso gerente do departamento internacional. Eu preciso conhecer o Peter, hein? Então, tá super convidado pra ir lá. Depois assiste, ele veio aqui, assiste a entrevista dele. Muito interessante, cara. Que ele é um fera, fora um super amigo, super legal. Tá super convidado para ir lá bater um papo com ele também, que é super importante estar próximo lá também. Com certeza. Informar seus shows internacionais. Tem uma coisa no site que é muito legal, que eu fui no início, antes da gente começar a gravar, que é você dizer que você vai ter o show nos lugares, não é isso, Vanessa? É, quanto mais informação você der pra gente, melhor a gente consegue trabalhar. Boa. E é simples, você vai lá e diz, eu vou tocar nessas datas, esse repertório, porque ajuda eles a irem atrás do dinheiro. Boa pedida. Ainda mais você que está espalhado. A roda já vai girar mesmo que não informe, mas se informar vai girar melhor. Isso é importante, bom saber. E tem gente que não sabe, por isso que eu acho que essa é uma informação importante de a gente passar. E eu tenho tentado passar para os artistas, cara, avisa que você vai tocar ali, bota o repertório, porque facilita o trabalho deles. Há pouco tempo que eu descobri que dá para registrar agora direto no site também da UBC, né? No portal, No portal, Antigamente fazia o contrato, não sei o quê, mandava para lá. Era na escola de música também, né? Mas agora já dá para fazer direto. Eu não sou tão 100% inteirado, mas tento saber cada vez mais. Porque, na verdade, cara, na música instrumental, pinga, não vou dizer que não pinga, pinga uma grana. Mas é diferente, né? Pinga mais quando toca na TV, sacou? Quando toca na Globo, sacou? Aí... Quando é trilha incidental de coisas grandes. Então é uma coisa que eu não tenho tanta atenção como poderia, como gostaria, mas isso aqui vai me incentivar. E eu acho que no teu modelo de negócio, todas essas receitas são importantes. Sim. Pra se complementar, é a cauda longa, né? A gente tava falando aqui da pandemia, né? E eu queria muito que você falasse um pouco do teu curso do Hotmart, porque a música instrumental, em geral, começou isso bem antes. Eu acho que os outros segmentos não entenderam. O heavy metal também, o metal tem muito curso. Como que funciona? Porque o Nelson Faria veio aqui, o Nelson é um case, né, de renda passiva, né? Isso. De diversas receitas que fazem o Nelson existir como empresa hoje, ele conseguiu, né? Grande empreendedor, maneiro, né? Me conta como que foi pensado essa história de ter também um curso. Na verdade, o curso... Clemente, inicialmente, cara, veio por uma vontade... De compartilhar. De minha mesmo, porque eu, como eu te falei, desde 16 anos eu dava aula, depois comecei a dar aula na escola de música, que foi a escola onde eu tive aula, depois fui um dos fundadores da Escola de Choro, lá de Brasília, ligado ao Clube do Choro. Então eu sempre fui ligado a essa parte da docência, né, de passar informação. Então, depois que eu passei a viajar muito, ficou difícil, porque primeiro que não dava para ficar ligado a uma instituição só, porque eu mais estou viajando do que estou aqui, né? E segundo que quando eu chegava em casa no Rio, eu queria ficar com meus filhos, né? Hoje eles já estão maiores, eu continuo querendo ficar com eles, mas já estão bem maiores, eles que já vão com os amigos dele, então já tem uns outros interesses. Então, antes da pandemia, na verdade, eu tive essa ideia de criar um curso de improvisação para ajudar na parte da receita, obviamente, mas também porque eu acho que quando eu ensino, eu aprendo, cara. Quando eu consigo verbalizar, botar em palavras as coisas que eu toco, as coisas ficam mais claras e eu acho que eu vou melhorando, sacou? Eu me sinto... Depois que eu fiz o curso, eu me sinto muito melhor do que antes, sacou? É porque você tem que racionalizar coisas que foram feitas de forma intuitiva, né? Exatamente. E isso, como um ser pensante... ajuda na evolução musical para mim, eu acho, no entendimento e na compreensão e naquela questão de não reinventar a roda, né, para procurar coisas combinações que sejam originais, né? Então eu fiz esse curso com esse intuito de mostrar para os músicos que é possível improvisar com uma linguagem brasileira, né? Eu amo jazz, eu amo várias músicas do mundo, mas eu sempre achei que o músico brasileiro tem que encontrar a sua maneira, a sua linguagem, com a parte rítmica principalmente, em destaque, para realmente mostrar a nossa linguagem da música brasileira. Aí eu criei esse curso pensando nisso. Então, são 7 gêneros, vem desde polca, machixe, choro, baião, samba, frevo e valsa. Aí eu disseco. Como se diz, a ideia principal do curso, Clemente, é que quem manda na música é o ritmo. Essa é a ideia principal. É claro que a gente precisa aprender a harmonia, e eu destrincho tudo de harmonia, destrincho a parte de melodia, mas se você consegue, Por exemplo, fazer isso aqui, ó. O que que eu fiz aqui? Eu peguei essa música aqui, ó. Eu peguei o ritmo melódico, tirei ele e botei novas notas, ou seja, surge uma nova melodia, mas baseado na linguagem que é da música brasileira. Então, a base do curso é isso, é você conseguir chegar no momento que você compreende a harmonia que está passando e consegue executar o ritmo melódico daquelas músicas da sua maneira. E aí, com a evolução, chega numa hora que você começa a misturar tanta melodia, pedaços de melodia dentro da linguagem da gente, que aí você começa a encontrar a sua própria melodia. Então, esse é um outro objetivo, é fazer com que o cara encontre o próprio jeito dele improvisar. A sua assinatura. É, mais baseado na música brasileira, na parte rítmica e melódica da música brasileira. Esse é o principal do curso. Então, eu tenho aluno, bicho, de tudo quanto é instrumento, não é só de bandolim, eu fiz para todos. E do mundo inteiro também? E do mundo inteiro. Agora mesmo, no Canadá, veio um cara falar que é meu aluno. Lá em Chicago veio outro cara falar que é meu aluno do PIMB, lá nos Estados Unidos, lá em Dallas também o cara veio falar que é meu aluno, lá em Eslovênia. Então tem gente do mundo inteiro e que toca qualquer instrumento, guitarra, piano, clarinete, violino, bandolim, cavaquinho, violino. É legal, né, ver o mundo recebendo essas coisas e como que a gente pode hoje realmente se relacionar com ele, né? Era impossível, cara, 20 anos atrás, né? Ter um curso e alguém no Canadá comprar teu curso, né? Isso é muito bom. Isso é muito lindo, cara. Me ajudou muito na pandemia, vou te dizer. E essas receitas, né? A receita e o exercício de estar compartilhando, né? Eu diria que mais até o exercício do que a receita. Porque o exercício me deixava sempre up, sacou? E como eu sou já um cara organizado, sacou? Eu já tinha... Não fiquei na mão, sacou? Eu já tinha guardado minhas economias e... Rapei tudo, na pandemia rapei tudo. Algumas pessoas vieram aqui e falaram essa coisa da inteligência financeira, né? Que falta muito na nossa cadeia produtiva, né? Falta. Todo mundo vai vendo loucamente, né? Ninguém nunca espera. Eu acho que depois dessa pandemia, ninguém nunca mais vai ver loucamente, porque... eu aprendi na marra antes, né? Antes. Então, quando chegou na pandemia, cara, graças a Deus, quer dizer, perdi 80% da minha renda, cara. Perdi 3 turnês para os Estados Unidos, perdi turnê para a Europa, um monte de show no Brasil. Então 80% do dinheiro que entrava para mim sumiu de repente. Foi um negócio, foi um baque assim, fodido. Mas como eu falei, eu já tinha me organizado, então consegui me segurar até o finalzinho assim, que agora eu tô recuperando, sacou? Mas não posso reclamar, não. Não, eu acho que eu acho o Nelson Faria, bom falar dele, porque eu acho ele um case de um músico, produtor, professor, que sempre ao longo do tempo se reinventou para ter uma vida confortável com a música, que é o mais legal, né? Ele viver disso plenamente, né? É lógico. Então a forma como ele montou o canal, o curso, lá atrás o livro. Sim, sim. Né? E ele sabia que ele poderia sim tocar com um artista grande, mas ao mesmo tempo tá vendendo o CD dele autoral. Eu acho que o Nelson é uma escola para todo mundo, assim, sim, né? E eu acho que isso aqui é uma possibilidade de receita a mais, né? E que ao mesmo tempo você está compartilhando conhecimento também. Com certeza. Acho que eu tive um papo aqui com o Léo Ganderman, e eu falando sobre essas coisas, ele falou, cara, eu sou músico, eu gosto de tocar, e também tem isso, e tá tudo bem, né? Mas eu acho que também tem outras possibilidades. O que o Nelson faz, eu acho que é um exemplo, para mim, imagina. Eu tava pensando nisso ontem, cara, sobre a profissão de músico, mudou muito, né, cara? Eu me lembro que antigamente o pessoal gravava muito, tinha muita gravação em estúdio, ficava o dia inteiro gravando. E hoje eu sinto que isso se pulverizou. E para você se tornar músico, não adianta você só ser músico, sacou? Você tem que ser meio produtor, você tem que ser meio produtor de vídeo, você tem que ser meio... Comunicador. Comunicador, um pouquinho expert, um pouquinho em finanças, assim, entender mais ou menos assim por onde vai... Quando o cara fala que o Banco Central aumentou os juros, o que isso pode significar para você, sabe? Um mínimo, assim, porque... claro que a gente quer viver o presente, mas a gente quer chegar daqui a 20 anos e tá bem também, né? E o músico, como é um autônomo, em geral, nós somos autônomos, a gente tem que saber que, por exemplo, uma coisa que eu aprendi cedo, o ano tem 12 meses, mas eu... praticamente tenho receita só em 9 ou em 8. Ou seja, em 8 e 9 tem que dá pros 12 mesmo. Divide de um jeito que dá pros 12 e ainda guarda pro ano que vem. Você sempre pensou um pouco assim, ou foi um aprendizado ao longo da carreira? Sempre pensei. Nem sempre deu pra fazer, porque aconteceram coisas na minha vida que me levaram a dificuldades, assim. Coisas que não estavam sob o meu poder. Mas eu sempre tô pensando isso, cara, que essa é a realidade em geral do músico, é essa. A gente tem 12 meses no ano, mas a gente tem 8 meses de receita. Os outros 4, você vai ter que fazer os dos 8 valer pros 12. E ainda, se possível, guardar pro ano seguinte. Você sabe que da minha equipe, né, dos meus amigos músicos, a gente sempre descia no intervalo, e gasta aqui, gasta ali. E eu não sei se você conhece o Claudinho Bez de Niterói, violinista, super bom músico, assim. E ele sempre era aquele cara que falava assim, pô, não, vou ficar aqui. Só que ele era o cara que, todo final de ano, era o cara que viajava pra fora, era o cara que trocava o carro. E aí um dia eu fui conversar com ele, falei, pô, Claudinho, que legal esse teu... Ele falou, não, cara, porque a minha mulher trabalha com finanças, então eu entendi, desde quando a gente começou a estar junto, ele tava a vida inteira com ela, que toda a receita dele ele divide por 12. É isso aí. Então, fiz um disco, ganhei 8 pau no disco. Não, você ganhou, a gente, né, divide por 12. Isso aí. E aí eles têm uma matemática lá de quando bate aquela meta, ele pode... E aí eu acho interessante, porque na música tem muito pouco isso, né? Tem, muito pouco, quase ninguém. Não só os músicos, os artistas. Na música não, Clemente, no Brasil inteiro, em qualquer área, velho. A gente não tem... Um absurdo as escolas não terem alguma coisa que seja de educação financeira, por exemplo. Tem... Educação financeira e música nas escolas também tinha que ter, sacou? Ou pelo menos como opção. Eu sei que hoje em dia tem algumas escolas que fazem assim. A educação financeira. Né? Que dão essa opção para o aluno escolher no segundo grau, né? Mas acho que isso deveria ser desde novinho. Eu acho, cara. Eu acho, porque é muito difícil aprender na marra, cara. É muito difícil. E ficar pagando juro para banco, meu irmão, ninguém merece isso, velho. E eu acho que as próprias escolas de artes em geral, né, para atores, para musicistas, etc., deveriam ter bastante tempo para esse empreendedorismo, né? Como que é o que você falou, a profissão está se reinventando o tempo inteiro, né? Ressignificou completamente o que é ser qualquer coisa, né? Eu acho que não só na nossa área, você vê dentista tendo que fazer vídeo no TikTok, no Instagram, advogados, médicos, né? Exato. Eu mesmo tô aqui, já ressignifiquei minha vida, né, como profissional. Bom pra caramba, e foi muito bom pra você, né? Cara, eu acho que eu nunca me senti tão feliz na vida. Bota fé. É engraçado quando a gente... Porque você falou sobre a facilidade, né? Eu sempre quis ter banda. Desde novinho, banda. Mas, cara, era óbvio que a minha musicalidade... E mesmo nos momentos que eu estudei mais, o André Carneiro foi meu professor um tempão, ele fala, cara, teve momentos que você estudou, momentos que você queria ter banda, tocar... O Portinari me falou esses dias, né, do André Carneiro. Amo ele, cara, meu amigão, assim. Mas você via, quando eu sei lá, ia no estúdio lá no Fórum, ou no B-Rap, tava o Duane com moleta no Motor, você fala, caralho, velho, tipo assim... Eu sou um obina muito ruim e o cara é o Neymar, sabe? Não, mas é porque você percebe O cara pega aquele negócio, não é porque ele estudou mais, até pode ser, mas não é porque ele estudou mais, é porque ele se divertiu mais com aquilo, né? O Duane nasceu com os instrumentos, né? E aí sempre que eu tinha uma relação próxima com alguém assim, você fala assim, porra, velho, isso aqui tudo bem. Você pode ter uma banda incrível sem ser o Duane, né? Quantas bandas incríveis, os caras não são grandes musicistas, mas tem um conceito, tem uma história pra contar. Mas aquilo era uma sensação de tipo, pô, cara, não sou daquele jeito ali. O Daniel Gonzaga, que estudou comigo a vida inteira, na infância, adolescência, você viu, o Daniel pegou, cara, e ele não tinha relação com o Gonzaguinha no dia a dia, mas ele ganhou um piano e começou a tocar aquele negócio. Eu acho que tem um pouco isso, tem gente que nasce com essa facilidade, né? Tem o treino, né? E a disciplina, mas a facilidade existe, tem a facilidade, né? Tem gente também que nasce com facilidade e com a facilidade vem a preguiça junto. Você viu isso muito acontecer? Já vi, lógico. E tem gente que não tem tanta facilidade e que se esforça mais e que fica melhor do que aquele que tem facilidade e tem preguiça. Então, tudo uma questão de você se encontrar, né, cara? E não necessariamente o trabalho da música, com a música, é só tocando, né? Eu acho que foi isso que eu me encontrei, sabe? Num assunto que eu amo, que eu sou interessado, que eu tenho curiosidade, que eu acho que é muito pouco democrático no Brasil. Se você quiser aprender um pouco mais e ter que pagar, é muito caro, né, cara? Então, não tem nenhuma aula de instrumento aqui. Mas você tá contando como você realizou e como você arrumou uma forma de empreender num nicho. Sim. Eu acho que isso é inspirador para muita gente, sabe? Então... Alguém vai falar, pô, cara, vi aquele vídeo. Eu sei porque eu leio os comentários. Pô, aquilo que o Nelson Faria falou. Nelson Faria é um papo que muita gente comenta. Pô, cara, aquilo abriu minha cabeça, que eu posso ter outras receitas. Que eu não preciso ficar dependendo de ser chamado para tocar numa gig, né? Uhum. Que o Nelson fala que ele falou, cara, desde cedo eu falei, não quero ser escravo de um telefonema. Né? Porque você fica só fazendo um trabalho, você tá escravo de alguém que vai te ligar, né? É, cara, eu dei sorte na vida. E dentro dessa sorte, eu me dediquei muito para que as coisas dessem certo. Qual que é a sorte? Que a música que eu toco, que eu faço, a maneira como eu toco, as pessoas saem de casa para me ver tocar. Ixi, isso não tem preço, velho. Não tem. E aí, dentro disso, eu tento dar o máximo possível, sabe? Fazer as parcerias, trabalhar, fazer um disco campeão, o melhor som. Eu gravo sempre com o Daniel Musi, que é pô, meu irmão de Brasília. Agora tem feito com o Big também, mas a maioria dos discos... eu fiz com o Daniel, boa masterização, sabe? Melhor microfone. Aí descobri um jeito de gravar o bandolim. Lá, na época que o Daniel trabalhava no Fibra, a gente abre o piano, pega o pedal que levanta as cordas, o abafador das cordas do piano, bota um peso, então ela fica vibrando. E aí eu toco com o bandolim pra dentro do piano, bota dois microfones ali e mais o microfone do bandolim. Bicho, fica um reverb natural, fica gigante o bandolim. Então... tô atrás de melhorar o som, deixar o som mais bonito. Essas experimentações. Né? Acabei de comprar um reverb novo agora, pô, bom demais. Então, uma coisa que... Como você microfona no standard, assim, o que você faz no dia a dia, quando você não quer experimentar? Então, no show, esse bandolim, se eu tô tocando com esse instrumento, por exemplo, eu tenho um captador, que aí eu ligo num... acabei de comprar um reverb Blue Sky, bicho, que é bom demais. Só ele e o reverb, normalmente eu uso uma Fender Twin, um amplificador, né? Mas aí depende, por exemplo, em casa eu tenho um 414 série especial, que é um, só tem acho que poucos no mundo, que eu ganhei de presente de um amigo, e tem um igual esse aqui, que é um KM84 também, em casa. Eu tenho um Nive, que é um portátil, um 1073, que quando dá eu levo, ele é pesado e ocasiões especiais assim eu levo ele em viagem. Aí tem o Color Box, que é um prezinho maravilhoso também. Dependendo do estúdio, eu peço... Eu gosto muito de gravar com o Telefunk, né? E o Nive. Eu gosto de Telefunk e Nive. Né? Só coisa ruim, né? Então, só gosto de Telefunk e Nive. Estou pesquisando sempre essas coisas, sabe? Sou muito amigo do André Dias, que é um masterizador da pesada. Teve alguma experimentação, assim, que você se lembra que vocês fizeram em estúdio, que você achou do caralho, assim, que saiu totalmente do padrão? Então, essa do piano. Eu nunca vi ninguém fazer isso. Na verdade, foi sem querer que a gente descobriu, porque naquela sala, acho que é a sala Almir Shediac, que tem lá no Fibra, né? Sempre tinha um piano lá parado. E eu gostava de gravar naquela sala, mas não sabia por quê, cara. E aí depois a gente, chamou o Daniel de professorzinho. Bicho, acho que é o piano. A gente fala, acho que é o piano que dá esse lance, né? E aí um dia eu fui gravar lá no estúdio do Carlão. Como é que chama o estúdio do Carlão? Vison. Na Vison. E aí o Carlão, pô, você gosta do som do piano? Então vamos microfonar o piano, né? E aí virou uma parada, sacou? Então toda vez que tem um piano... agora mesmo eu gravei lá nos Estados Unidos, no estúdio do amigo do Michael League, que é o baixista do Snark Pup, né? E aí tinha um piano lá, eu falei, bicho... Tá a fim de rodar uma lâmpada aí? Porra, não, eu adoro essas coisas, cara. Eu adoro essas coisas. Então foi o seguinte: abre o piano, vamos microfonar, bota dois microfones aqui nas cordas, bota dois abertos aqui, porque aí dá um tamanho pro bandolim, dá um estéreo assim, e bota o 414 que fica direto. Então a gente depois soma, vê, toma cuidado pra não cancelar a fase aí. E bicho, ficou foda o som. Então eu tô sempre querendo melhorar. Tenho alguns bandolins bons, assim, esse aqui é Pedro Santos, da Bahia, mas também tem do Tércio Ribeiro, aqui do Rio, tem o do Elifa Santana, que é lá de Sergipe, que é quem faz as guitarras baianas do Armandinho. Olha, né? Só. E tive a sorte maravilhosa de participar de um projeto depois que o Museu Nacional pegou fogo, em 2018. História triste. Não sei se você sabe do prosseguimento, mas um dos bombeiros que foi apagar lá o fogo, cara... Ah, eu vi essa matéria. Então... E aí o Paulinho Mosca me convidou junto com o Vinícius Donola, aquele jornalista, e a Roberta Salomone, que também é jornalista. Vocês refizeram um instrumento a partir dos... Pronto, o Davi Lopes, que é o cara que é músico também, cara. Conseguiu, cara, salvar umas madeiras, e aí fez 2 violões, um cavaquinho, acho que um violino, e um bandolim, que tá comigo lá em casa. Que som de instrumento. Então, por exemplo, quando eu tô só com esse bandolim, ele não tem captador. Aí eu levo meu KM ou 414 e toco só de microfone. Eu fiz uns shows lá na Cidade das Artes, naquela sala de câmara, que inclusive tem uma acústica animal. E aí eu usei só o captador, só o microfone, com esse bandolim do Davi Lopes. Então eu tô sempre, cara... Pô, eu não posso falhar, cara. As pessoas estão saindo, estão pagando, estão saindo de casa para me ver tocar. Eu não posso dar chance. Então eu tô sempre estudando, tô sempre buscando o melhor som, aquela coisa que depois eu vou ouvir a gravação e vou gostar, sabe? Eu sou muito preocupado com isso. Então, de fazer a melhor entrega que você pode. Né? Exatamente. Eu escolhi um dia ser solista, ser instrumentista e autoral e compositor. Então, o mínimo que eu tenho que ter é o máximo de cuidado com isso. Olha só, o Pretinho, ele foi ali e botou um telefone dele que ele pediu pra você tocar uma música. Qual é a música que você quer que ele toque, Pretinho? Não sei se ele já tocou, pô. É o Afro Choro. Afro Choro? Pô, tá que vendo? Beleza. Teu fã, cara. Pô, Afro Choro, adoro essa música. É do disco novo do Machiste Samba Groove, que é um disco que eu lancei no final do ano passado, que tem o Antônio Neves na bateria, o André Vasconcelos no baixo, o André Siqueira na percussão, aí tem a Varijashree no vocal, ela faz uma faixa comigo, e o Chris Potter, que é saxofonista americano, tocando essa música, o Afro Choro. Toca um pedacinho dela então, é assim, ó. Mais lindo, valeu, Pretinho! Cara. Obrigado, viu? Valeu, Clemente. Pô, eu que agradeço, cara. Que honra ter você aqui, cara. Que honra ter você aqui. Sucesso aí no Corredor 5, no teu projeto. Obrigado, viu? Projetos. E sempre que você precisar vir aqui, casa está aberta. Obrigado. Um projeto que você tenha. Obrigado. Só entrar em contato com a gente. Obrigado. Obrigado, BC, por mais esse encontro. Viva os 80 anos da UBC. Valeu, BC. Não é isso? Isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu.